boa tarde, muito boa tarde a todos que nos acompanha, chegaram as semis, é o grande dia, já estamos entre os quatro melhores da Europa, todos prontos e babando para buscar o título de mais uma euro, aqui hoje entre nós, quatro títulos já conquistados, três da Fúria, da Espanha e um da seleção da Azurra, da Itália, e hoje em Wembley, no templo do futebol, as duas seleções se enfrentam buscando mais uma presença confirmada na final da maior competição entre nações da Europa. Comigo aqui hoje, Vinícius Alves, eu sou o Pedro Elias e vocês vão acompanhar todas as emoções de Itália contra a Espanha, Azurra contra a Fúria, no lendário gramado de Wembley. Vinícius, uma boa tarde para ti, tua expectativa para esse jogo e já traz para gente a escalação da Azurra, né? Como é que vem a equipe italiana de Roberto Mancini? Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todo mundo ligado aqui na Nova Esportes Rádio. Cara, a expectativa é de um grande jogo. A expectativa é de um dos melhores jogos da Eurocopa, porque são dois times de uh, jeitos de jogar diferente, mas de uma maneira objetiva de tentar conquistar mais um título. Então, são jogos importantes, são... é um jogo importante, é uma semifinal, vale vaga na final. Então, é o momento dos dois times mostrarem realmente aqui que vieram na Eurocopa. E vamos começar então. Com a equipe italiana, vamos começar com a Itália. A escalação da Itália que vem a campo com 21 Donnarumma, 2 Di Lorenzo, 19 Bonucci, 3 Chiellini, o capitão, e 13 Emerson Palmieri, o brasileiro naturalizado italiano, 18 para Nicolò Barella, 8 para Jorginho, outro brasileiro naturalizado, e 6 para Marco Verratti. O 14 no trio ofensivo que dá início é o Federico Chiesa, o 17 é Tiro Imóvel e o 10 é Lorenzo Insigne. O técnico é Roberto Mantini. É isso aí. Vimos como é que vem a tricampeã, como é que vem a fúria espanhola que parei uma bigorna para pagar das passadas suíças nas quartas. Ah, sem dúvida, né? Foi nos pênaltis, foi no sufoco que passou da Suíça. Vem a campo hoje com camisa 23 o Nai Simon, 2 para César Aspiricueta, 12 Eric Garcia, 24 Laporte e 18 Jordi Alba. O 8 é Coque, 5 é Sérgio Busquets, o capitão, e 26 e é Pedro. 11 para Ferran Torres, 21 um para Mikel Oiar e 19 para Dani Omo, o técnico é o Luiz Henrique. É isso aí, as duas. Equipes já posicionadas no centro do gramado, Félix Bridge, árbitro alemão, nosso glorioso quem Humano, já está posicionado quando a pita está rolando, a bola no estádio do Wembley, a Itália busca a sua vaga na final contra a Espanha, toda poderosa fúria, enfrenta a gloriosa Azurra Invicta, há mais de 30 jogos, O um jogo com certeza de muitas emoções, Aqui olho para vocês acompanhando a gente na Neo né, Esportes Rádio. Já temos a primeira falta marcada há 36 minutos de partida 16 segundos de partida. E já tem gente no chão. O Verratti já chegou naquele jeito italiano, Vinícius. Já, já chegou firme ali o Verratti, já chegou forte, já mostrando armas logo no começo. Falta marcada, mas já cobrada pela Espanha. A falta já foi cobrada pela Espanha, que já movimenta ela lá no lado esquerdo, onde está posicionado o Rudi Alba. Recua mais atrás. Eric Garcia. Joga curta com o Laporte, marcado de perto por ali pelo Siri imóvel fecha as portas ali, o camisa 17 da Itália, toca mais atrás, Busquets, tem a bola dominada, o volante capitão da equipe da Espanha, perdeu ela, deu de presente do Jorginho, no bico da grande área, perde a bola de novo e Coque recupera, vai na equipe da Fúria, vem subindo a Espanha, cai no Aspilicueta, aqui pelo lado direito de ataque, tentou uma ligação mais à frente buscando o que ele chega na entrada da área para cortar e já manda ela mais atrás para o goleiro de não fica com a bola, faz a abertura. Lá do lado direito da sua defesa com o Gilorenzo. Um pouco mais à frente ele aciona a jogada com o Fede, o Fede tenta fazer a ligação de novo no lourenço Chuta em cima da marcação por aliado Rorjal. A bola acabou saindo antes e a lateral, o primeiro lateral para a Espanha, Vinícius. É, a primeira lateral é para a Espanha. A Espanha tem ali um lateral para fazer uma movimentação já no. No seu campo de defesa, uh, Pedro, só pra frisar, né? A Itália tá com uma escrita em jogo. A Itália tem a maior invencibilidade de seleções no mundo. Ela não perde há 32 jogos. A última derrota foi há quase 3 anos, em 10 de setembro de 2018, perdeu de 1 a 0 para Portugal. É isso aí, né? A Itália, mais de mil dias sem conhecer a derrota. bem trabalhando no sistema defensivo com o de Lorenzo. Faz a ligação na frente, porque tira de qualquer maneira. Na jogada por ali o de alba já tem falta marcada, falta no início do lance, a Itália estava saindo na sua defesa pelo lado direito, mas antes o Dani Olmo chegou derrubando o Bonucci na entrada da jogada, Vinícius, isso aí é falta. É falta, chegou forte ali o Dani Olmo acabou cometendo a infração, já cobrada pela equipe italiana, os times por enquanto mostrando muita força e pouca qualidade nesse comecinho de partida, Pedro. É, isso aí, vamos aproveitar que a Itália troca passes ali no seu sistema defensivo, Vinícius, uma Itália... Sem surpresas, né? Fez o óbvio por ali o Roberto Mancini. Saiu o Espinazola por lesão, entrou o Emerson Palmieri. Além disso, parece tudo igual. E vai fazer ligação na frente. Olha a chance do primeiro gol da Itália. É ele que tá na bola. Palmieri deu na frente. O Barela trazendo a grande área. Morteu tá surpreendendo na trave! Na trave, Nico Barela! E agora já levanta a bandeira o assistente. Bela visão de jogo do Emerson Palmieri. Botou o Barela na frente. Tava bem impedido por ali. O Barella, mas mandou o chute na trave. A Azura vem que vem que vem, Vinícius. Exatamente, né? Podia até... Podia não estava impedido, mas que foi qualificado o lance ali foi, né? Saiu de trás, surpreendendo a zaga da Espanha. Depois uma bela finalização na trave. Olha, a Itália de novo. Eu costumo dizer que tem ali os baixinhos ali que vão para cima, que fazem as jogadas rápidas. E realmente já mostra essa qualidade de novo. A Itália, velocidade... Jogadas de infiltração e marcação alta. O jogo vai ser interessante, hein, Pedro? É, isso aí, né? eu ia dizendo que o Roberto Mancini fez o óbvio, né? Ele perdeu o Espinazola por lesão, tirou, botou Emerson Palmieri, de resto, é não mexer no que tá dando certo, né, Vinícius? É, ah, exatamente, né? Como diz um grande cronista esportivo, é botar o baterista na bateria, o guitarrista na guitarra e assim por diante, né? O negócio é não mexer muito, botou o Emerson Palmeira aqui é a lateral esquerdo, botou ali na lateral esquerda, mantém o esquema, mantém o estilo de jogo e vai aí dando certo nesse começo de partida. É isso aí, a Itália vem construindo de novo. Bonita jogada para imóvel, ele tava impedido! O atador centroavante, Tiro imóvel, ele tava mais à frente do que deveria, na frente da linha de defensores, no passe. Varela e acabou recebendo impedimento. Impedimento marcado e já instalado pelo árbitro Felix Bridge. Bola parada ali. O Nay Simon vai fazer a cobrança desse impedimento. Já manda ela mais à frente buscando a jogada com o Daniel. O Daniel vem buscar. Aqui no sistema defensivo. As filiqueta Fica com a bola dominada na lateral direita. Lina jogada pelo meio da time na Espanha. que acaba perdendo. E já recupera bem a meia Itália. Chiesa disparando pelo meio. Já tá na intermediária. área de qualquer maneira. Deu um bico para frente a Espanha. E já liga o contra-ataque. A bola é bonita na frente. Ferran Torres vem subindo pelo lado esquerdo. Chegou no bico da grande área. Botou dentro da área para o Dani Olmo. Oh, bota o corpo na frente. O Bonucci deixa a bola escorrer pela linha de fundo. O jogo é frenético, Vinícius. É, o jogo é frenético, né? Aquilo que eu falei, que era muita força e pouca qualidade, já mudou de já mudou de figura, já passa a ser um jogo já qualificado, com jogadas de infiltração, mas vai ter que ter muita inteligência para sair da marcação do que e do Bonucci, que são os jogadores que têm muita qualidade na marcação, e por incrível que possa parecer, tem velocidade na saída de, na, na marcação, na recuperação, quando são driblados. É, vai ser um duelo bem interessante. O Lukaku não conseguiu vencer esse duelo, né, Pedro? É isso aí, né, Lucas? Ficou preso ali entre a marcação da Itália e Vinícius. A... Se por um lado o Roberto Mancini não mexeu, o Luiz Henrique botou um time da Espanha nunca antes visto em campo, né? É, exatamente, né? Ele, ele teve algumas perdas de jogadores e outras peças ele mudou, botou um ataque que não tem ninguém. Muito fixo, né? Mas que é um ataque que é bem interessante exatamente por causa dessa movimentação, dessa velocidade para tentar surpreender a marcação que, da Itália que é mais posicionada com os dois zagueiros. Então essa movimentação pode dar um clima mais uh, veloz, pode dar uma enganada, vamos dizer assim, na zaga italiana. Mas ali tem muita experiência também, né? Não é só a... a... Serem veteranos dessa experiência, né, Pedro? Então fica mais fácil de tentar também se livrar da, dessa velocidade da equipe da Espanha. É, e também, né, é que o Roberto Martins, técnico da que eu acho que acho, nunca viu a Itália jogar na vida. Então ele botou o Lukaku lá dentro e queria ficar levantando, ó, levantando bola para uma área que tem Kielini e Bonucci. Nunca viu a Itália jogar na vida. O Luiz Henrique, por outro lado, parece que já tem, já tem um pouco de noção do que, que fazem os jogadores italianos, né? É, exatamente, né? ele usa exatamente isso, ele usa a movimentação com arma para tentar uh, não enganar, porque tu não vai enganar uma defesa experiente, mas tu vai pelo menos uh, tentar ganhar na, na surpresa, na velocidade, na armação rápida de jogadas e na definição qualificada das jogadas. Acho que é aí que a Espanha pode surpreender a Itália, apesar de eu achar que a Itália está muito bem encaixada, mas futebol é futebol, né Pedro? É, isso aí, futebol é futebol e vice-versa, vem tentando subir... A equipe da, da Itália chegando com o Emerson Palmieri pelo fundo. Ela faz forte demais e apenas tiro de meta marcado. Tiro de meta a favor da fúria. O Nai vai repor a bola em jogo. Sete minutos e meio já disputados de partida. Lembrando que aqui é sempre o um patrocínio de DAX, Sérgio Informáticas Informática, Soluções Centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo. Liga 3 também é um 9797. Boleiro Treinado. Siga no Instagram. Boleiro Treinado. Entre informe e vire um Boleiro. A Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock acesse em e conheça as melhores bandas do cenário do rock mundial vem trocando passe aqui equipe espanhola Eric Garcia troca ela com o Laporte está no sistema defensivo De novo para Eric Garcia passa jogada aqui pelo lado direito tentando a jogada a ligação com as pelicanas vai forte demais ele tem que recuar onde está posicionado o goleiro lá em cima fecha a porta na cara dele por ali o imóvel ele faz a abertura no Laporte Mais pelo lado esquerdo defensivo Laporte faz a ligação na frente Dani Olmo está centralizado no bico da grande no bico do círculo central do gramado, já bota ela aqui na direita, vem subindo, vem chegando com o Yarzaba, ligação feita no meio, com o sigo Sérgio Busquets, pedra, inverte tudo, bota lá no lado direito, pode tentar fazer um levantamento por ali, o, o Rordeal, ela foi forte demais, já tira de qualquer maneira que ele na cai de novo lá nos pés do Laporte, joga pelo meio, no círculo central do gramado, está posicionado o experiente capitão Sérgio Busquets, joga com o Koki, Ali centralizado, a Espanha não consegue furar o bloqueio italiano. A Fortaleza Azurra está intacta e parada na frente das tentativas espanholas. Fica com a bola dominada pelo meio por ali. O zagueiro Eric Garcia faz a abertura. As pilicuetas pelo lado direito. Mais atrás com o Eric Garcia. Em seguida fecha a porta na cara dele. Eric Garcia tem a bola e já liga para Dani Obo, Gira, faz o pivô. Bota a bola no Coque. Vindo aqui pelo lado direito. Tenta subir a equipe da Espanha. Oi Arzaba caindo aqui pelo lado direito. Toca mais atrás das filiquetas Pilicueta para Eric Garcia. De novo com o Laporte. Aporte com a bola dominada no círculo central do Gramado, ele tenta a ligação mais rápida por ali pelo lado esquerdo com o Ferran Torres. Ferran Torres bota ela no Pedre, na altura do bico da grande área, perde ela pro Barela, recupera bem posicionado por ali. O jogador camisa de Azura, mas perdeu. Foi mal na jogada, deu ela de no do Ferran Torres, Está no bico da grande área pelo lado esquerdo. Pode fazer o levantamento. Ele preferiu o toque mais atrás. E a Espanha vai recomeçar com calma a jogada com o Busquets. Busquets marcado pelo Barela. Lá pelo lado esquerdo, ele dá ela no meio. Coqui. Coqui tem a bola dominada. Pedre. Pedre fica com ela. Na altura do círculo central do gramado, prefere a inversão de bola. De qualquer maneira, bota aqui do lado direito nas peliculetas. Tira para dançar por ali. Um em no meio. Koki pode tentar finalizar. Deu ela mais ao lado com o Sérgio Busquets. Está na entrada da área. Koki pode engatilhar o Rojão. fez a abertura. Oi, Arzabu, pela direita. Deu no meio. Tira de qualquer maneira, ajudando por ali Jorginho, É lateral marcado para Espanha, Vinícius. É, mais de 60% de posse de bola para a Espanha. a Espanha vai botando a Itália no seu campo defensivo, gira a bola, gira, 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 não consegue finalizar, mas vai chegando e vai deixando a Itália sem ação neste momento. Para ser mais preciso, 63% de posse de bola para a Espanha contra 37% para a Itália. Por enquanto só a Espanha joga. É isso aí, né? Tá aí a Espanha chegando de novo com as flicoeita pelo lado direito, toca ela no Iarzabal, mas ele traz ali com as flicoeita pelo lado direito tenta construir a equipe espanhola. Já manda ela mais atrás. Onde está posicionado Eric Garcia. Para Laporte. Laporte tem a bola dominada e faz a inversão. Rordialba pela de esquerda. Deu mais à frente por ali com o Pedra. A ligação foi feita para o Ferran Torres. Está no bico da grande área. porte levantamento para a Espanha. Joga mais atrás e vai dominando a posse. A equipe espanhola gira, gira, gira. Mas ainda não conseguiu invadir com o perigo, Vinícius não ainda não conseguiu abrir invadir com o perigo não conseguiu fazer a jogada de qualidade a Espanha vai girando vai girando né aquela movimentação que a gente conversava né Pedro que eu falava por enquanto não conseguiu ainda rolar porque a, as linhas as duas linhas ali da, da equipe italiana estão muito bem postadas e até agora ninguém conseguiu quebrar essa linha né como diz, como dizem os jovens né Pedro quebrar as linhas então por enquanto apenas o toque toque o Tiki Casta como é conhecido agora o jogo do Luiz Henrique, por enquanto é o que vai acontecendo com o time da Espanha sem muita efetividade. É isso aí. Agora vai tentando chegar lá o lado esquerdo, perde a bola, ela fica recuperada pelo de Lorenzo dando que Kiesa estoura a bola em cima do Rodialba, alba ela saiu em lateral para a Itália, lateral marcado para fazer a cobrança. O Dani Olmo pede para aquela segurada e perdeu a chuteira na jogada anterior. Dani Olmo, que é uma das grandes surpresas, né? O, o Luiz Henrique parece que finalmente descobriu que o Morata não pode ser titular da seleção. E vai tentar uma formação diferente, né? Ela não vai botar o... o Gerard Moreno, como se esperava. E pre... Mas preferiu botar ali o nosso glorioso jogador sem queixo, Olmo. Exatamente, né? Ó, o... o... vai lá a Espanha. E vem chegando a equipe da Espanha, recebendo o na marca com o Yarzabal Bom passa da Cão e Passando a bola! Passou da bola ali o Yarzabal Que desperdício de chance! O Pedro botou lá dentro o Yarzabão na marca da cal, deixou ela passar por trás da sua perna. Se ele engatilha certinho, sair é gol, Vinícius. Ah, não, se ele consegue botar a bola para para frente, ficava bem mais fácil, mas botou para trás até girar o corpo, conseguiu perder a bola. Desperdiço uma baita chance à Espanha. Aquilo que tu me perguntou, o Daniomo, para essa movimentação, para essa qualidade de passe que ele tem, é melhor, é, nesse momento, é melhor jogador para tentar confundir. A seleção italiana. O Morata era, era mais interessante porque ele joga com o Bonucci e o Quelini né? Então ele já conhece os jogadores. Mas a gente viu que depois do Dante que conhecia os alemães, isso não quer dizer muita coisa, né, Pedro? É isso aí, né? Os Dante conheciam os alemães. No jogo passado, o Mertens conhecia os italianos, também não é muito certo. Então vamos em quem joga melhor, que eu acho que é uma opção mais inteligente. Vem chegando ele, Daniomo, tentativa de jogada lá pelo lado direito, botou a bola no Quelini o Perão fica louco para ler, chutou a bola em cima do que ele. No juizão tá dando como tiro de meta, dizendo que ela desviou por último do Dani Olmo. 13 minutos de jogo, só a Espanha toca na bola. Mas quem teve a, mais, a chance mais precisa por enquanto foi a Itália, Vinicius. É, realmente, a, a chance mais clara de gol foi da Itália, com uma bola na trave. Tava impedido, mas foi aquela que botou mais pressão, né? Que tirou aquele Udo. Do pessoal da torcida, mas realmente agora está 76% de posse de bola para a Espanha e 24% para a Itália. Mas isso não quer dizer muita coisa no futebol, principalmente no futebol objetivo como é o da Itália. É, isso aí, né? O estilo de jogo italiano, depois eu até vou até falar um pouco sobre isso no intervalo, que são escolas muito tradicionais do futebol, a italiana e a espanhola, os estilos bem determinados que a gente está vendo exatamente aqui no jogo hoje, né? A Itália se defendendo e saindo de fora mais rápida e objetiva. E a Espanha com o toque de bola tentando ser mais dominante na partida e agora foi mal, foi mal demais para ali o Barela. errou de bola de presente, vem chegando Ferran Torres pelo lado esquerdo, driblou bonita marcação, atira para fora. Ferran Torres ali chegando bem deixando dois jogadores no gramado, ele que recuperou o passe errado no Barela deixou de Lorenzo no gramado, tirou do Jorginho também, mandou a bola e ela acabou saindo rente à trave. Quase, quase boa chegada da Espanha agora, Vinicius. É, foi uma boa chegada da Espanha agora. Conseguiu um objetivo, um chute rasteiro, passou à direita do gol do Donnarumma. Mas a, a Espanha já começa a fazer a Itália dar espaços. Então, a, a Espanha já consegue, com esse estoque de bola, abrir um pouquinho mais espaço, porque a Itália tem que marcar mais na frente e acaba dando uma, algo maior a Espanha poder trocar os seus passes. E nessa troca de passes, já vai conseguindo criar algumas situações de gol. É esse o jogo da Espanha. A Espanha quer abrir os espaços com a movimentação e o toque de bola intenso que ela tem. É isso aí. Agora tem a bola no sistema defensivo para a Espanha. Busquets. Bota ela mais à frente, que na altura do círculo central, o Gramado recebe, dá um passe rápido por ali, o Dani Omo, botou na investida do Pedro vai subir da Espanha, toca de bola pelo lado esquerdo, cara o pé do Ferran Torres, de Lorenzo, fecha a marcação, Ferran Torres toca mais atrás, Alba, de novo com o Ferran Torres, pelo lado esquerdo, vem jogando a Espanha, tentativa de bola em profundidade, foi forte demais, não alcançou por ali o Ror de Alba, é apenas tiro de meta, tiro de meta marcado para fazer a cobrança do Donnarumma, ou Vinícius. É, esse é o jogo rápido, é o jogo de transição rápida, meio campo e ataque, velocidade bem colocada na, nos lados do campo. Esse é o jogo da equipe da Espanha. É, é achar os espaços, jogar a bola no ponto futuro para que os jogadores consigam ser, fazer melhores jogadas. E aí criar situações que não tenham que ir para enfrentamento uh, no X1 com o Bonucci e o Kielini. Esse é o jogo rápido que a Espanha precisa. É isso aí, agora vem fazendo. A ligação mais à frente por ali a Espanha. Fica com a bola dominada o Sérgio Busquets. Busquets toca ela mais atrás, onde está pressionado o, o Laporte. O Laporte vem com a bola, lança ela lá no sistema defensivo, tenta jogar desde o início por ali a Espanha com o Naisimon. Agora, qualquer bola que eles recompro o Naisimon, Vinícius, é todo o torcedor da Espanha já regala os olhos, já toça o flashback de cenas traumáticas, porque depois do que foi feito contra a equipe da Suíça, só Deus sabe, né? É, exatamente, né, Se toda bola recuada seja da onde foi para o Simon, já dá aquele da fio Jogada contra a Croácia, é e agora uma falta marcada, uma falta que o Barella conseguiu mais no grito do que na falta, É uma falta perigosa vai ter levantamento dentro da área Espanha, Vini. É, vai ter levantamento dentro da área, tem que ficar ligado Bonucci, Chiellini ali e mais o imóvel são bons de cabeça, é uma bela chance para a equipe da Itália poder fazer uma finalização se né, o Insigne não resolver bater direto também, né, Pedro? É, o Baixinho sim é louco. Ele ali, ele pega muito bem na bola, é rabiscante, mas ele já tá fazendo ali uma sinalização, porque ele. Tá e, um ó, ó, ali, ó, né? Vai pra lá, vai pra lá. É, tá um pouco longe por ali, mas se quiser tentar pegar direto, consegue. Levantamento foi do passou por cima de todo mundo! Lá, Simon! É, a jogadinha era boa, a jogadinha era inteligente. Era ele boa. botou por ali aquela bola pingada no que o juiz assinalou, ele cobrou rápido. Foi para chegar por ali o imóvel e o de Lorenzo. Se não sai em velocidade, o Nascimon ia ficar na cara do gol por ali, o Immobile, mas a Espanha já saiu rápido. Botou a bola no Ferran Torres, saindo pelo lado de ataque, lá pela esquerda, tentou levantamento dentro da área. Agora sim, agora ele mandou a bola em cima do Jorginho. É para pra Espanha. O jogo é lá e cabe, senhores. É lá e cá, primeira na de falta do Insigne, a bola passou por cima da barreira ali. Foi uma jogada interessante, o, o, o Nai nice Simon saiu bem agora um escanteio. Tanto queria um escanteio, a Espanha que conseguiu. Bola bateu no Jorginho, se perdendo na linha de fundo, escanteio. Vai cobrar a Fúria. Vai cobrar a Fúria. Os zagueirões da Fúria já estão lá dentro da área. Daniel alto também, Laporte da Bolsonaro, o próprio Eric Garcia e a Zagraitar se mostra preocupado. Dona Aruma já. Fala com seus jogadores ali, já tá organizado, o levantamento foi feito, a cabeçada foi tirada por ali pelo Bonucci e vai caindo sem pressa por aqui pelo lado direito de defesa da Espanha com o Pedri. Marcado de perto por ali pelo Chiesa, Chiesa vai tentar apertar a marcação do Pedri pra complicar a saída de bola na Espanha. Recua lá no sistema defensivo onde tá profissional Erick Garcia, forçaram a recuar no goleiro nice. Simon. já está jogando... Meio torto por ali, bota a bola no alba lá pela esquerda, mas deu certo. Rô alba, vem subindo pro lado esquerdo. Ligação na frente, buscando o bico. O zaba o tira Jorginho de qualquer maneira e já recua com o de Lourenço. Sai bem na jogada de Lourenço. Deixou lá saudário o Ferran 2, deu o levantamento para frente, mas ela desvia no ponto do Manchester City. Apenas tiro lateral para a equipe italiana. Zero a Itália, zero a Espanha, com 19 nesse primeiro tempo. O jogo até aqui é franco, Vinicius. É. Mas Pedro, tu pode ver que o Nice quando recebe a bola, ele não domina, né? Ele bate de primeira, seja para onde for que é pra não ter perigo de se complicar, né? Ele já dá aquele tapinha maroto já para se livrar da bola. dizer se alguém errar, a culpa não é minha dessa vez. É aquele negócio, né? Ele, ele dá, dá dando pra onde aponta o para onde aponta o narizma também, né? Se não apontar para gol já serve. E vem tentando chegar aqui equipe da é. Espanha, Dani Olmo tem a bola posicionada pelo meio, tira de qualquer maneira por ali. O Verrat chegou tirando a bola, batendo a carteira por ali. O Verratti, na sequência foi derrubado pelo Busquets. Tá marcada a falta. Mas ele deu a falta lá atrás. Eu quero saber de quem que ele deu essa falta, Vinícius. Olha, eu não consegui ver. Ele deu uma falta, acho que do Dani Olmo, mas. É, eu não então sei se, tá se foi do bom, Dani né? Olmo ou se foi do Busquets. Mas enfim, né? segue o jogo. Se ele tá dizendo, ele tá dizendo, né? Eu, eu não sou árbitro, árbitro ele. Ele tem direito de marcar o que ele achar melhor. Já tá jogando bem a equipe da Itália. Levantamento feito na frente. Botou o Neverson Palmieri. Saiu o mal demais, o Nice Simon da fora do gol. Sobrou no Barela, driblou a marcação. Tira a Espanha com Laporte! Salva Laporte por ali. O Nice saiu completamente a em cima do Palmieri. Ele deu no meio pro Imóvel. O Imóvel viu que tava fechado. Ele deu no Barela. Que em vez de só enfiar o pé, tentou limpar mais um e perdeu a chance. Sem goleiro, a Itália perde o gol, Vinícius! Pedro, vamos aos fatos. Primeiro, César Aspiricoeta parece estar correndo de calça jeans molhada. O Emerson Palmieri sai atrás dele e chega muito na frente. Segundo, o Nai Simon saiu do gol completamente destrambelhado. E não é a primeira. Na Dubarela ele também saiu errado. Então tem que se ligar à Espanha, porque está dando nessas chances de jogada em profundidade e é o jogo da Itália. tá dando muito espaço. Tem que ficar ligado. Mas a Itália agora ah, perdeu ali, errou. A Chone, como a gente fala, errou muito ali na hora de, da definição. Passou para um lado, para o outro, deveria ter finalizado mais rápido. Perdeu uma grande chance a Itália de abrir o marcador. Exatamente. Agora fica com a bola dominada por ali a equipe espanhola. Tenta fazer a ligação na frente a Xando, onde estava posicionado por ali o Pedro. Faz o lançamento para frente, acaba perdendo a equipe da Espanha. Dá o balão para frente a Itália, ela já volta nos pés do Nice Simon. Agora domina, agora teve calma, qualidade, dominou a bola, esperou, ninguém chegou junto com ele, ele fica com ela por ali. 21 minutos e 40. A Espanha parece satisfeita, mas é bem aquele estilo de jogo da Espanha, né? Fica tocando passe, fica tocando passe, parece que não quer nada. Uma hora acha uma bola em profundidade. Agora tá corajoso por ali, a zaga da Espanha deu de novo do nascimento Fica com a bola dominada dentro da sua grande área. Deu a ligação direta para frente, buscando a corrida e velocidade do Pedra aqui pelo lado esquerdo. Bota o corpo na frente dele por ali o de Lorenzo, deixa a bola sair pela linha lateral. E apenas lateral marcado para a equipe italiana fazer a cobrança. Já recua. Donnarumma. Fica com a bola dominada por ali. Donnarumma. E dá ela mais curta. está posicionado o Dominou mal. Conseguiu recuperar por ali. O Quelini. O Oyarzaba já estava babando no pescoço do Quelini por ali. Não que nem o Soares, um pouco menos. Mas já estava babando ali no pescoço do Quelini. Fica com a bola dominada a equipe da Itália. Inversão feita aqui para o lado direito. Onde está posicionado o Palmieri. Gira tudo. Bota na esquerda. Verratti. Verratti vem subindo para a esquerda. Palmieri de novo. Camisa número 13. Da equipe da Itália Reconde, está posicionado o capitão Kielini. Fica com a bola dominada o zagueirão da equipe da Juventus. Tentou fazer o um lançamento. O Kielini é bom de tirar a bola. Bom de seguro, agora. Lançamento em profundidade. A gente sabe que não é a dele, né, Vinícius? Como diz meu pai, demolir é muito fácil, agora molir é mais complicado, né, Pedro? Então, é. o negócio do o negócio do ele é destruir. Construir não é muito a praia dele, ali foi dar um lançamento em profundidade invers, invertido e acabou jogando lá na linha lateral. Segue o jogo. É, isso aí. Segue o jogo! A bola tá posicionada com a Espanha, vem tentando subir por ali. Dani Olmo, está posicionado o Sérgio Busquets, mais atrás ainda Eric Garcia, fica com a bola, a Espanha com um 70% de posse de bola nesses 23 minutos iniciais. Troca passo no seu sistema defensivo. Fica com ela, Busquets. Busquets tem a bola dominada na altura do círculo Central do Gramado. Fica com ele por ali, Verratti. Verratti fecha a porta, ela cara os pés das Aspiliquenta aqui pelo lado direito. De novo com o Busquets. Secua. Eric Garcia. Garcia tem a bola dominada, inverte ela, bota lá no lado esquerdo de defesa da Espanha com o Laporte. Mais à frente com o Jordi Alba. Jordi Alba, baixa o Pedri. Pedre pelo meio por ali, marcado por dois no lado esquerdo de defesa. Da equipe espanhola, boa ligação na frente, Jorge Alba, deu no meio, Cook na intermediária joga curta com o Daniomo, bota pra direita, as filicueta, ele bora até engatilha dali, preferiu abrir com o Order o Yarzabal no grifo da grande área, deu no meio, a tabela foi curta, pedra tá por ali, caiu no chão Sérgio Busquets, o juizão não deu nada. Se ele dá essa falta por aí, olha, pra quem tem, Busquets, Cook, Ferran Torres, era uma falta perigosíssima para a equipe da Espanha. O Juizão não deu, mas a fúria já tem a bola de novo, com o Torres lá pelo lado de esquerdo no bico da grande área, deu no meio, lindo toque de calcanhar do Daniel! O passa por cima de todo mundo, ele deu uma bola, um cruzamento por cima de calcanhar, e se olha, tá mais ligado por ali, o ferro 2, podia ser o primeiro gol, ia ser um golaço da Espanha, Vinícius. Sem dúvida, eu nunca tinha visto cavadinha de calcanhar, viu, é a primeira vez que eu vejo, toquezinho por elevação, foi bom ali, mas ah, não conseguiu pegar a equipe da Espanha. Vem a Espanha de novo. E vem a Espanha de novo chegando. Já tá da grande área. Daniel bateu! Donnarumma! Salva a pátria! Agora chegou duro por ali a Espanha. Salvou bem demais o Donnarumma, mas a Itália já tenta puxar o contra-ataque. Riesa, deu a bola onde está posicionado o Barela. Domina, para, pensa, já vai recuar lá no sistema defensivo a bola sobrou pingada dentro da área pro Dani Olmo, ele enfiou um canudo o Donnarumma mostra que apesar da pouca idade sabe o que tá fazendo, Vinícius exatamente, Donnarumma recém-contratado pelo Paris Saint-Germain deve se anunciar nos próximos dias fazendo jus à fortuna que pagaram por ele tá aí, fe... não pagar não, na verdade acabou o contrato dele com Milan mas uh, tá aí fazendo jus à fama dele, fez uma belíssima na ele fortuna que vão pagar seria... para ele com certeza não, com certeza, porque né, o salário não vai ser baixo, né, Pedro? Mas realmente Boa. foi uma defesaça que fez o, o Gianluigi Donnarumma, saiu bem ali, fechou bem o espaço, era, era queima-roupa, foi bem demais o goleirão italiano. É, isso aí, agora vem tentando construir a equipe da Itália, a ligação foi feita na frente, fica com a bola por ali o Bonucci, acabou derrubado por ali, o imóvel já está no chão, o Laporte caiu no gramado, a falta marcada a favor da Itália. Mas o Félix Bridge, ele, tá, ele não tá muito parecido com o que eu tô acostumado a ver nessa Eurocopa, que o pessoal tá deixando mais a bola correr. O Bridge tá estilo árbitro brasileiro, né? Marcando tudo que é falta, Vinícius. Tá, tá picotando o jogo, né, Pedro? Ele não tá deixando tanto o jogo correr, ele tá ali travando um pouco a partida, talvez ali até por causa da, da de mais ou menos como é que tá as duas equipes, a tensão que tá uh, em ter, não tem muito, ter mais medo de errado que medo de, de acertar, então os times mais cautelosos nesse começo de partida, então principalmente a Itália, que tem, tá muito cautelosa, muito ainda no seu campo, não conseguindo fazer jogadas, mas ele tá picotando bastante o jogo, não tá deixando o jogo correr tanto, eu fiz Dinamarca e Pública Tcheca, meu Deus do céu, era pra ser falta, tinha que ser... Ligação feita rápida pela Espanha, recuperou a bola, caiu no chão, Dani Olmo Caiu no chão ali na entrada da área, pediu falta e agora é que eu acho que era pra dar, ele não deu, Vinícius. Danielmo recebeu uma entrada dura do Quelini, ele tava na risca da grande área pra botar pro gol. Agora chegou forte por ali, a equipe da Itália conseguiu ir pegado por ali, o Quelini e o Juizão não deu nada. Pra mim, essa era pra dar, Vinícius. É, essa daí era pra dar. Acho que ele tá se atrapalhando. As que não é pra dar, ele dá. E as que é, ele não tá dando. Olha, realmente, poderia ter sido marcada a falta. era uma falta na frente, a um passo da área. Seria uma baita chance pra equipe da, da Espanha. Eu tô impressionado que o Daniel não dá passe de frente, o Pedro. Ele só dá passe de calcanhar. Exatamente. Ele não consegue. Ele é, não. Esse é o maior jogador do internacional, né? Só dá passe de calcanhar. É, é exatamente. Exatamente. <laughs> <laughs> é, é verdade, né? O Pacheco Praendi, a vitória é cara. Errado ainda. não tá. Errado não tá. Não tá certo, mas também não tá errado. É. é aquela massa. Agora a falta marcada, mas também agora não tinha como, não, né? O de Lorenzo ah, demoliu é por ali o Ferran Torres, uma Aí não dá, né? Aí não dá. Então tudo tem limite na vida, né? Aí não, não tinha o que fazer, falta pra Espanha. É isso aí, falta já cobrada. Fica com a bola dominada ali no sistema defensivo. na simon Já dá o balão para frente tenta fazer uma ligação direta onde está posicionado o Fernando Torres. Já fica com ela de cabeça de novo por ali. O kelini recua no Donnarumma. E agora a Itália vai ter a posse com seu sistema defensivo. De Lorenzo. Tem a bola dominada lá pelo lado direito. O lateral... Alessandro de Lorenzo deu no meio, Dona Aruma. Dentro da sua grande área, ele tem o domínio da bola e doca ela mais atrás, onde está posicionado que ele tira na marcação por ali o Erzabal, e vai tentar uma ligação direta num cruzamento feito lá pelo lado direito. Achou bem o Chiesa, Chiesa com a bola dominada. No sistema defensivo ainda lá pelo lado direito de Lorenzo. Tentou fazer a ligação na frente. Se chegar no imóvel ele tem perigo. Nice bom, saiu bem da bola. Cobriu bem o lance, ficou com ela dentro da área. Se chega no mobile é 1x0. Itália. Abraço, Vinícius. Abraço, e esquece, né? mas saiu bem de novo o Nice Espanha agora já estou meio que reparando no, no Nice Mon é realmente acho que é estilo dele ele joga um pouquinho mais adiantado ali para tentar fazer meio que um terceiro zagueiro é mais é o um estilo de jogo mesmo do, do goleirão da, da equipe da Espanha talvez é, explique estilo o, Neuer, por, né? o, por... é estilo Noia por isso talvez explique até aquele gol que acabou falhando pela pelo posicionamento né talvez não estava bem centrado no espaço que tinha é um estilo Sim, interessante exatamente. é até aqui tá dando certo. Chegou até a semifinal. É. Então, dá pra dizer que tá dando certo. Fica a bola dominada com o sistema defensivo. Não, vamos dar porque tá dando certo. Fica por ali a bola. A equipe da Espanha. Cor de alba. Tenta fazer a ligação direto na frente, buscando o Ferran Torres. Conseguiu o domínio por ali junto com ele, o Pedre. Fica com a bola dominada. A bola saiu. O juizão tá dizendo que saiu. O Pedre fala que não, fica brabo com ele. Mas a bola quando passa da linha saiu. Não tem muito o que fazer, Vinícius. É, não, passou da linha ali, saiu lateral. Tem um jogador da Itália que vai para o aquecimento. Alguma coisa bem, aí Locatelli. que o Roberto Mantini não está gostando. Locatelli, né? É, alguma é coisa que ele não está gostando. É, isso aí, vem Locatelli para o aquecimento por ali. Vamos ver se é só aquele aquecimento de, de rotina ali, para pessoal ficar a ponto, né, apostos para o jogo, ou se realmente vai vir aí para jogo. Não, mas tem uns quatro o aquecendo. Locatelli. É, eu acho que é mais, mais questão de padrão mesmo. Não acho que vai vir a campo já o Locatelli, mas pode ser que seja pensando já no segundo tempo o árbitro italiano. Tenta fazer a ligação de jogada por aqui, o Chiesa. Agora a bola não saiu. Fica com dominada no sistema defensivo. O Pedri recua de carrinho. E ela chega até os pés do goleiro na cima. Pega a bola, gira, bota aqui para o lado direito onde fica com a bola, Aspilicueta. Marcado de perto pelo Insigne. Liga na frente, Sérgio Busquets. É apertado por ali pelo Verratti. Pede a falta, o juizão não dá. Ela fica dominada de novo com a Espanha, Aspilicueta. Tenta fazer a inversão lá para o lado esquerdo, botando ela no Pedro Ferratus, Falta. Falta marcada por ali. Agora o Ferran Torres devolveu a falta de, do de Lorenzo. Chegou por trás por ali. O, o Torres acho que estava discutindo com o técnico da Itália, né? Porque já meteu a coxinha com a mão aqui. Deve estar tá falando com o técnico Roberto Mantini da Itália ali, né? Já estava se comunicando em italiano o, o espanhol ali, ô Exatamente. Já estava com, se comunicando ali com o com um técnico da Itália, ali, reclamando da falta. Disse que não foi, mas foi. Foi marcada a falta para a Itália. 31 minutos Itália zero Espanha também 0, Pedro. É isso aí, né? Agora fica com a bola dominada a equipe da Itália para fazer a cobrança da falta na linha central do gramado. Toca ela mais atrás por ali, o Marella. ela recua lá atrás no ele que já dá lá atrás de novo com o Donnarumma. Vai recomeçar lá no sistema defensivo da equipe da Itália. Chiellini. vai quase perdeu a bola por ali. O Chielini faz a abertura aqui do lado esquerdo com o Emerson Palmieri. A jogada foi bonita, com o Insigne. Deu a ligação na frente, buscando imóvel e caiu no gramado. o José não deu falta. Ela acabou saindo apenas pela linha lateral. Lateral marcada a favor da Itália. Chega junto por ali. O Laporte dá aquela cumprimentada, acompanha. Primeiro dá um carrinho, depois cumprimenta, Vinícius. Exatamente, né? Pelo menos é querido, né? Pelo menos tem empatia com o amiguinho, né? Dá um carrinho, joga longe, depois vai. Não, desculpa, não era isso que eu queria fazer. Mas enfim, falta uma. Olha a Espanha vem chegando, o Danielmo tá na entrada da área, finalizou! Pra fora! Pegou mal por ali o Danielmo, pegou enfiando um canudo na bola da entrada da área. É o jogador de maior destaque por aqui, né, Vinícius? Por enquanto é o jogador mais interessado, dá pra dizer assim na partida, né? O que tá indo mais pra cima é o que busca as jogadas de mais efeito e jogadas de maior velocidade. Consegue movimentar, levar bem o time da Espanha até o momento. Mais uma tentativa do Dani Olmo, não conseguiu ainda botar a bola para dentro da Espanha, mas a Espanha já tem quatro finalizações contra nenhuma da Itália. É, isso aí. Agora fica com a bola dominada por ali o Donnarumma. Vai tentar fazer uma ligação direta lá na frente buscando a jogada com o imóvel. Ele fecha a porta por ali o aporte. Teve que tirar no último segundo, o Nice não saiu para ajudar, que a bola acabou saindo em lateral, lateral para Itália, Vinícius. É, lançamento bom do Donnarumma, o imóvel ia é ganhando na corrida do Laporte, teve que esticar o pé e botar para lateral, lateral pelo lado direito de ataque da Itália. E lateral já vai ser cobrado por ali com o Di Lorenzo, Tá se posicionando perto para ajudar o Chiesa, botou no peito de Lorenzo, tentativa de ligação dentro da área, tira de novo o Laporte, e a nova lateral marcado para a equipe da Itália. 33 minutos! De partida até aqui, temos zero para a Itália, zero também para a Espanha nesse jogo que define o primeiro finalista da Euro 2020 sendo disputada em 2021. Mas é a Euro 2020 aí que vai definir, depois de tanto tempo, quem vai pegar a taça que era de Portugal até o início dessa Euro. Portugal já não está aqui para defendê-la, foi eliminada nas oitavas de final e agora. Quatro equipes restam na disputa. Fica com a bola dominada a Itália, com o Insigne. Vem subindo para o lado esquerdo do Insigne, dá a bola no meio, imóvel. A tabela saiu, o Insigne está dentro da grande área. Pode fazer a jogada curta por ali. Botou no corpo Eric Garcia. O Asfili chegou junto por ali para botar uma parede na frente do Insigne. A jogada foi inteligente por ali. Insigne, imóvel estão os Vinícius. Então, estão inspirado o Insigne imóvel. Agora a bola escapuliu um pouquinho do, do Insigne, senão ele estava na cara do Naisimon nice para fazer a finalização. Mas, de novo, uma boa movimentação ali do ataque italiano, boa jogada. O, a Itália consegue fazer as movimentações interessantes, mas a Espanha tem domínio da posse de bola. Mas a Itália, quando vem, vem perigosamente, Pedro. É, quando vem, vem com tudo melhor estilo italiano, né? Defende, para, espera, mas quando vem segura, e eles vêm de novo com o Immobile, tentativa de fazer o levantamento, mas estava impedido, tava impedido por ali o tiro do camisa 17, apenas impedimento para cobrar o goleiro, Simon. o Nice Simon. Vinícius, o Immobile, Para mim ele tem uma, uma, algo parecido com o Harry Kane, né, aquele sentimento muito bom, muito qualificado, mas que o time não ajuda, né? É, é verdade. O, o do contratado... time, o time clube mesmo, né? Não, não, não o time a seleção. Não, entendi. Itália e Não, o pessoal até ajuda um pouquinho mais, mas uh, realmente o Immobile algumas temporadas foi contratado pelo Borussia Dortmund, é né, para substituir o Aubameyang, é né, quando ele foi para o Arsenal e não deu nada certo na, na vida do Immobile quando ele foi para a Alemanha. Teve que voltar, voltou para o Lazio, consegue agora ter um pouquinho mais de consegue, pelo menos, mostrar a sua qualidade no futebol italiano. Mas é um jogador que, às vezes, o time poderia ajudar ele mais, poderia municiar ele mais, porque na finalização ele tem muita qualidade, Pedro. É isso aí, vem tentando chegar a equipe da Espanha, recua onde está posicionado ali, o Sérgio Busquets está nas peliqueta mais atrás com o Eric Garcia, lá porte, tem a bola dominada na altura do círculo central do gramado, inverte, gira, bota a bola no corredor de alba, lá pela esquerda, deu mais atrás ainda com o Pedro. E Pedro recua de novo no sistema defensivo no Eric Garcia, gira a bola a equipe da Espanha tenta achar melhores espaços. Toca ela, as Fica com a bola dominada. o camisa número 2, as de novo mais atrás, onde está posicionado o Eric Garcia. Ela porte. Troca passes no seu sistema defensivo, a equipe espanhola e já bota ela lá do outro lado, com o horror de alba. Tenta a bola pingada na frente, buscando o Ferro Torres. Gira de qualquer maneira o de Lorenzo. Ela cai nos pés do Jardim. O Jardim recua para o goleiro. Donaruma que já fica com a bola dominada com os pés. Tenta se jogando por cima. Bela bola. Enfiada pro Palmieri aqui pelo lado esquerdo. Deu ela no Ensim. A tabela foi bonita. Lindo, o toque no ensino. Emerson Palmieri. Passou as fronteiras do gramado. Já tá na altura do círculo central. Vai levando, tá na intermediária. Pode tentar finalizar. Foi derrubado. O juizão não deu nada. O juizão não deu nada. Já deu apenas contra-ataque para a equipe da Espanha. Busquets. Ali com toda a calma do mundo. Não tenta puxar o um contra-ataque com muita velocidade. O Busquets dá ela no pé do Pedri. E já dá todo o tempo para a Itália se reestruturar por ali aos 36 minutos e meio desse primeiro tempo. Recua o Nai Simon. Fica com a bola, dominar o goleiro da Espanha dentro do seu sistema defensivo, dentro da sua área e bota lá da frente com o Eric Garcia. Joga curto, Laporte. O Imóbre chega perto por ali, tenta fazer uma pressão um pouco mais distante, mas troca passes com calma a equipe da Espanha no seu sistema defensivo. Fica com ela, Garcia. Garcia faz aberturas, Espiliqueta Aqui pelo lado direito de defesa da equipe espanhola, toca no meio com o Daniel. Dani, o Dani volta até o sistema defensivo para buscar a bola. Gira, lança ela lá pelo lado esquerdo, onde está posicionado o Rodialba. Já está no campo de ataque a equipe da Espanha. Ligação feita, Ferran Torres. A tabela saiu. Rápida por aí com o Pedri. Mais atrás, Lorde Alba, Inverte tudo, gira o mudo e bota a bola aqui pelo lado direito, onde está posicionado o Eric Garcia. Pode fazer a jogada curta com as peliculas. Ele preferiu dar no meio. Sérgio Busquets domina. Gira em cima do próprio eixo e tira da jogada o Barella. Recurso, está posicionado o Laporte. Laporte agora já rompe as fronteiras do Gramado. E a abertura lá pelo lado esquerdo com o Lorde Alba Lindo toque de calcanhar do Alba. Tentativa de ligação feita para o Ferran Torres. Ele acabou botando o corpo na frente da bola. Acaba desviando dele. O chute do Boluti sai apenas em tiro lateral. A Espanha gira, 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 gira. Mas a Itália se protege, Vinícius. É, com muita qualidade, como é de costume italiano, né? Muita proteção, muita ocupação de espaços, não deixa os passes da Espanha serem mais uh, incisivos. E aí a Itália consegue fazer a proteção. Nesse momento tem 113 passes a Itália, passes completos, né? Contra 265 da Espanha. A Espanha passa mais que o dobro do que a Itália nesse momento da partida, Pedro. É, isso aí, né? Realmente está passando bastante aí. A equipe da Espanha ainda não conseguiu achar chances mais claras. Teve aquele chute do Olmo dentro da área que fez uma bela defesa. O goleiro do Naruma, mas foi só isso. Mas também a Itália também, na, na sua estratégia, não está conseguindo furar. O bloqueio espanhol. Fica com a bola dominada a equipe da Espanha. Eric Garcia no campo de ataque. Joga com o Koke. Mais atrás. Busquets. Tenta fazer o corte ali para trás para o Laporte. Bola perigosa. Consegue recuperar bem por ali o jogador do Manchester City. Tentou um toque de letra por ali. O Busquets acabou errando. Ela cai no pé do Immobile. Pode puxar o contra-ataque italiano imóvel Deu abertura aqui para o lado... Esquerdo com o Insigne perde a bola para o Insigne, Do de presente foi Arzabal, fica com ela por aqui o Coque deu no meio, o Pedro pode tentar fazer a ligação lá pelo meio, tá no bico da grande área. O Dani Olmo recuperou bem a bola, o Arzabal, meu Deus, recebeu dentro da área o Arzaba podia finalizar, olha, ele mandou a bola quase na Catalunha, Vinícius. Olha, foi bem complicado no, no Palácio de Buckingham, eu te garanto que ela chegou, viu, Pedro? Agora o, Or oh, o Oyarzabal yes. tá. Foi, foi longe. O, o, o torcedor da SP não quis nem ver, né? O, o, o Oyarzabal, ele é o jogador que está distoando do ataque. O Dani Olmo, muito bem. Ferrantões conseguindo fazer as jogadas. Agora o Oyarzabal tá. Já tinha perdido uma. Esqueceu que a bola tinha que ir pra frente deixou a bola ir para trás. E agora mandou essa para muito longe do gol. Tá, tá dando uma destoada ali. Tudo bem que o Morato não é o supra sumo da qualidade. Mas, né, o tá tá, tá tá difícil de ter a situação. Tá complicado ali a situação mesmo. Vem tentando sair a equipe da Itália, do seu sistema defensivo. Fica com a bola por ali. O Bonucci, ligação feita na frente. Se chegar, tem perigo. Sai do gol! O Nays Simon sai de, de cabeça na bola pra tirar já dá ela no meio no Sérgio Busquets. Foi derrubado por ali o Busquets agora falta. Falta marcada, cometida pelo Nicolo Barella. Aí o, o Busquets... Pelo menos uma ele tinha que dar. Mas mais uma vez, agora o levantamento feito em profundidade para o imóvel e o Nascimento saiu a lá na Manoel é Neuer, né? saindo de cabeça para fora da área para tirar. Lembra bastante o estilo do goleiro alemão mesmo, né, Vinícius? Lembra, lembra bastante. E um detalhe, né, Pedro? A Espanha confia nessa saída dele ela dá margem para que ele saia do gol, cabeceie a bola, tire a bola com os pés, enfim, espane a bola para algum lugar. Mas sempre tem que tomar cuidado, porque daqui a pouco um, uma titubeada e aí a bola cai no pé do centroavante. E aí é um abraço, né, Pedro? É, e não é qualquer centroavante, é tiro imóvel, um dos maiores centroavantes do Exatamente. mundo na atualidade. Não é qualquer Zé Ruela que vai receber essa bola na cara do gol. Fica com a bola por ali, o Palmieri. Pelo lado esquerdo vem tentando subir a equipe italiana, toca mais atrás com Chiellini, pede calma ali para companheiros. O Emerson Palmieri, a bola chega no Bonucci, no círculo central do gramado, de novo com o Chiellini. o camisa 3 vai tentando subir, vai tentando fazer a construção, deu no meio, onde estava posicionado por ali o Barella, de novo mais atrás com a zaga, vai trocando passe no sistema defensivo a Itália, Bonucci, faz a abertura, lá no lado direito no de Lorenzo, tentou dar no meio, o Pedri bate de cabeça nela, recupera bem o Barella, tenta tirar de qualquer maneira lá de trás, o Alba. aparece, lá, pode dando o balão pra frente, o bate-rebate, ela vai pingando, vai ficando no sistema defensivo da equipe da Espanha. E agora estava impedido por ali o imóvel. Ele não conseguiu sair da marcação da Espanha. Tem bola ao gramado para ser cobrado pela Fúria. Um jogo feio até aqui, Vinícius. Feio, abaixo do que a gente imaginava que seria, né? Pelo que a gente viu de Espanha. O da Espanha contra a Suíça a gente sabia, a gente soube que foi feio. Mas o da Itália contra a Bélgica foi um dos melhores jogos que eu vi na ultimamente. Né? Mas realmente, um jogo ruim de se assistir. Agora, mais uma vez, eu fiquei com dúvida. Se o Bandeira está realmente marcando impedimento ou torcendo para uma das equipes, porque ele não para de levantar a bandeira a cada minuto, a cada ataque da Itália. Mas enfim, é né, um jogo bem ruim, bem abaixo do que a gente esperava, Pedro. É isso aí, né? Agora vem tentando subir de novo a equipe da Espanha. Fica com a bola dominada por ali no meio de campo o Camisa 26 Pedri. Dá ela mais atrás. Eric Garcia, vai lá, porte, gira a bola lá para o lado esquerdo, onde está pressionado. O alma, Dono Pedra, a jogada foi curta com o Dani Olmo, tentativa de ligação na frente, ela passa por todo mundo, vai caindo nas mãos do Donnarumma, 42 minutos e 20, zero para a Itália, zero para a Espanha nessa semifinal de Euro. Você está acompanhando tudo aqui na Esportes Rádio. Aqui a gente tem o patrocínio de Dark Service, Telecomunicações Informáticas, Soluções Centrais VoIP para comunicar você com o Novo Mundo, ligue 30619797, arroba boleiro treinado, siga no Instagram, arroba boleiro treinado, em forma e vire boleiro. E a cara Radio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Entre www.radiostoner.tk e conheça as melhores bandas do cenário do rock mundial. Ali a rádio do nosso querido Alexandre Gulli. Fica a bola dominada no sistema defensivo por ali. A Itália com Chelini. Recua no goleiro Donnarumma. Didi Donnarumma, jovem goleiro italiano que está tendo substituir nada mais, nada menos do que Gianluigi Buffon. Vinícius É uma grande responsabilidade, né? A Itália de grandes goleiros. Não só o Buffon, mas também teve o Paluca já na sua, na, na sua meta, né? Então, mais uma vez, uma grande uh, safra de, de goleiros é uma coisa que a Itália, zagueiro e goleiro, a Itália sempre está muito bem servida e não é diferente com Dona Roma, bem demais o goleiro que está deixando o Milan e indo embora para o Paris Saint Germain. É isso aí, né? Tá deixando o Milan, tá indo para o Paris Saint Germain, que tá montando um senhor time, a gente vai falar sobre isso depois. No nosso intervalo, quando por aqui o coque chegou mais atrás, derrubou de qualquer maneira por ali o, o Everson Palmieri. A falta marcada a favor da Itália, Vinícius. Falta marcada para a equipe da Itália no campo defensivo, cobrada pelo Verratti e pelo Bonucci. Ali já vai fazendo a movimentação ah, pelo Quelini e pelo Verratti, na verdade. E a Itália já vem para o campo de ataque, Pedro. E a Itália já vem chegando no campo de ataque. Bota a bola com chiesa. Lá pelo lado esquerdo vai tentando construir. Barela aparece para ajudar na marcação da jogada. Mas até tá com o Jorginho. recuando de Lourenço, que já dá tá no sistema defensivo. O Bonucci fica com ela e vai tentar a inversão. Se a bola chegar aqui no Insigne, tem perigo. Caiu no pé dele. Lourenço Insigne pelo lado esquerdo. Pode tentar construir. Lá veio o camisa 10 da Itália. Invadiu a grande área. Botou no Palmiere. Olha a chance da Azura. Defendeu o Nascimento! O Palmieri tá ali dizendo que a bola bateu no goleiro. O juizão tá dando apenas tiro de meta. Me pareceu uma defesa do Naisimon, Vinícius. Para mim também pareceu que o Naicimo disputa uh, toca na bola, espalma a bola, né, pra escanteio. Mas acho que o bandeira e o árbitro da partida não entenderam assim. Foi um belo chute do Emerson Palmieri, viu, Pedro? É isso aí, né? Um belíssimo chute do Palmieri. Realmente, olha. Um grande, uma grande finalização do lateral ítalo-brasileiro por ali, o Palmieri. Agora vai tentando sair na jogada de velocidade da equipe da Espanha. Quando aponta o centro de campo, o árbitro da partida, num contra-ataque de extrema velocidade da Espanha. Olha, matando o contra-ataque por ali, o Felix Brich acaba o primeiro tempo. Zero para a Espanha, zero para Itália, isso aí vai dar um pano para a manga, Vinícius maneira mais qualificada de matar um contra-ataque, Pedro, é o juiz apitando o final do primeiro tempo. Foi o que fez o hábito da partida ali. E puxar um contra-ataque ali com o Dani Olmo acabou finalizando sem acréscimos. Pedro, como a gente estava falando, é né, um jogo abaixo do que a gente imaginava. A gente imaginava um jogo de bastante movimentação, até pelas duas equipes, o que as duas equipes vinham apresentando. São as equipes de maior. Maior, são as equipes mais goleadoras do campeonato né a itália se eu não me engano tem 11 gols contra 13 da equipe da, da espanha a espanha tem 12 então é um são dois ataques bem interessantes tem bons jogadores tem uma, as mecânicas de jogo das, de ambas as equipes são boas mas hoje na prática parece dois times que ainda não conseguiram se encontrar na partida a Espanha até se propôs mais a tocar mais a bola, criar mais espaços a ter uma situação melhor de jogada não deu muito certo já a Itália faz aquele futebol uh, pragmático dela espera vir o time adversário, segura a bola e sai de maneira objetiva alguns pontos depois a gente vai falar mais que são que dá para observar melhor o sistema defensivo da Itália, perfeito de novo. Da deu ali a única falha que eu vi foi aquele chute do Dani Omo que o Donnarumma salvou a queima-roupa. Mas foi um bate-rebate dentro da área e acabou se apresentando para o Dani Omo, Mas no mais, duas linhas muito bem armadas ali no na, na defesa e no meio-campo. Então, os dois times, uh, o, a Itália, é muito bem postada e a Espanha tentando aquela movimentação rápida, aquela saída em velocidade. Essa é a, essas são as ideias de, da, das equipes. A Itália se defender e atacar com o objetivo, e a Espanha ter a posse de bola, ficar trocando passes até achar o momento certo para atacar. Primeiro tempo bem abaixo, bem fraco, mas acho que o segundo tempo, eu acho, eu espero, eu quero que seja melhor, né, Pedro? É, isso aí. Eu também espero, né? Porque realmente aí foi o primeiro tempo abaixo do esperado, né? Para um jogo entre Itália e Espanha duas das seleções que são favoritas, né, para essa, essa Euro, né, eu daria a Itália como mais favorita do que a Espanha, mas claro que a, a tricampeã Fúria, principalmente depois dos jogos que fez, não dá para se desconsiderar, né, é um time que muita gente dava como ultrapassado, um pouco mais velho, mas vem com uma geração nova aí que vai mostrando serviço, né, o Laporte, o próprio Ferran Torres, Dani Olmos, os jogadores que não estavam na clássica seleção da Espanha que todo mundo pensa, a pensa, ah, seleção da Espanha, já vem na cabeça, né, Sérgio Ramos, Uh, Piquet, Pé de Busquets, aí tu vai pra Chave Niesta, tu pega esses caras com um pouco mais de idade, mas essa nova geração da Espanha que demorou um pouco para engrenar, agora aos poucos vai aparecendo, Vinícius. Vai, vai aparecendo e eu tava dando uma olhada aqui no, no banco de reservas da Espanha, né, a primeira coisa que chama bastante a atenção é que não tem ninguém do Real Madrid, né, já começa por aí. Nem time. Nenhum jogador do Real Madrid, né? Nen -n -n nenhum jogador do Real Madrid foi convocado Uh, para a disputa da, da Eurocopa, né? Mas tem jogadores muito interessantes, por exemplo, tem o dois jogadores aqui para mim que poderiam ser titular, três jogadores até vou, vou te dizer, é o Rodri, camisa de 16 o Marcos Lorente e o Thiago Alcântara. Né? Tu pode mudar o um meio-campo inteiro com esses três jogadores que são qualificadíssimos, né, Pedro? mas Sim. o Luiz Henrique, o Luiz Henrique não, não entendeu assim, mas o Luiz Henrique tem um entendimento que eu acho muito interessante. E agora eu estou vendo aqui também que tem o Adama Traoré, né, jogador rápido de lado de campo também para meter uma velocidade no segundo tempo. Fortinho, é fortinho. Ah, fortinho, fortinho, né? Se botar na frente não pega, né? Hum. Uh, agora o, o que eu acho interessante que o Luiz Henrique fez é trazer de volta esse espírito da fúria. O Luiz Henrique foi, é, foi jogador do Barcelona, foi jogador de outras equipes também na, na Espanha, mas principalmente no Barcelona. Né, ele fez parte de um time do Barcelona que ainda tinha o. Que acho que ele pegou ali o final do Guardiola, né? Ainda, ele era jovem, quando, se eu não me engano, quando jogava o Romário e o Stoichkov ali, porque ele disputa a Copa de 94 pela Espanha, né? Até tem uma cena. Se eu não me, se eu, eu vou pesquisar depois para trazer no segundo tempo. Se não me engano, numa cena contra, num jogo contra a Itália, ele toma um cotovelaço e ele fica sangrando o, na, na partida. E naquela época não tinha muito de não poder jogar sangrando. Ele sangra, a camisa toda ensanguentada, é aquele espírito guerreiro da Espanha, aquele espírito da fúria mesmo. Então, essa, isso, de novo, uh, traz de volta a, o. O Luiz Henrique traz de volta para a Espanha. E aí, com esse, esse pensamento e não trazendo jogadores... Porque são de, do Barcelona ou são do Real Madrid, mas sim porque tem qualidade e tem, e tem esse espírito de jogo que quer o Luiz Henrique. Então isso faz a Espanha ser o time que, que é. Então ele, ele consegue trazer muito mais essa vontade né, do que uma qualidade. Porque ainda é um time em construção. Alguns jogadores jovens, outros jogadores já mais experientes, como é o caso do Sérgio Busquets, né, do Jordi Alba, do Aspiniqueta, mas mais essa questão da, da, da fúria, né, da força que tem a Espanha para tentar montar um bom time. Lembrando né, sempre que a Espanha é campeã da, da Copa de 2010, ganhando todos os, quase todos os jogos de 1 a 0, né, sendo que perdeu na estreia para a Suíça. Então tem toda essa, essa história aí que a Espanha vai muito mais na, na vontade do que às vezes na qualidade. É isso aí, né? E era um senhor time, né? Aquela Espanha de, de 2010 Sim. era um time lendário, né? Da vivília na sua melhor fase, uma, um trio de, de zaga de Puyol Sérgio Ramos e Piquet. Iguer Caciras no gol, a Chave Nesta, pelo meio, nas suas melhores fases, era um grande oh, time. A, a qualidade, a, a, qualidade a, era sensacional. A é. Sim, lógico. É, então ele esse foi o time que aliou a qualidade dos seus jogadores a esse espírito guerreiro. Tanto que a Espanha consegue ganhar a, a Euro de 2008 a Copa do Mundo de 2010 e a Euro de 2012, né? consegue fazer uma trinca de títulos em sequência. Então aí ganha grande notoriedade no, no cenário mundial. Sim, né? a Espanha que não era dada como uma grande, uma grande seleção até então, né? era um time, era muito mais um, um país com times fortes do que realmente com uma grande seleção, né? A gente não, não se Exatamente. falava tanto da, da Espanha até aqui, né? nesse, nesse ano. Nessa trinca de anos aí, né? De 2008 a 2012, conseguiu esses três títulos. Mas a Itália, por outro lado, faz o seu jogo, né? o não, não tem uma bola quase nunca, mas faz o seu jogo. Pega a bola, lança ela pra frente. Eu acho que uh, a participação... Esse estilo de jogo do nais Simon é o que tá salvando muitas vezes a equipe da Espanha, né? Porque é fre muito frequente aquela enfiada de bola tentando botar lá nas costas da zaga porque tem muita velocidade esse time da, da Itália, principalmente no, no trio de ataque dele, né? Bom, Chiesa em si é uma palhaçada. Não, exatamente, né? São, são jogadores... A, a Itália muda um pouco o seu estilo, mas mantém o que, o que... Aquela coisa, mantém o que dá certo, que é, no caso, mantém o que dá certo, que é a defesa sólida, mas ela muda, não com aquele toque de bola e muito cruzamento para dentro da área. E um jogador só habilidoso. Ela traz vários jogadores habilidosos. Traz o, o Insigne, traz o Barella, traz até mesmo o Verratti, né? Pedro, que a gente faz os jogos da Champions. É um meio campo habilidoso, né, que joga pelo Paris Saint-Germain. Né, e o Chiesa também. E até mesmo o próprio Immobile. É um jogador que tem uma qualidade uh, boa de, de domínio, de toque, sabe fazer um pivô bem, bem armado. Então, é um, é um, é um, é um time que vem melhor, vem melhorando a cada a cada momento vem se adequando ao novo futebol a Itália não foi na Copa do Mundo de 2018 então tem essa teve essa dificuldade né para entrar no de volta no cenário mundial passou também por grandes problemas financeiros né o, o campeonato italiano a Série A então tem toda essa, essa mudança de postura e os seus treinadores saíram muitos né do o Antônio Conte, o Roberto Mantini saíram da Itália para poder treinar outras equipes e ganhar também. O Carlo Ancelotti também, né? Uh, foram para outros países para ganhar uma, uma experiência diferente e conseguir trazer e montar isso na equipe italiana. E, por enquanto, vai dando resultado. Como eu já falei, para mim, o jogo contra a Bélgica foi um dos melhores jogos que eu, que eu vi nos últimos tempos. É isso aí, né? E chama atenção né que, mesmo com a Série A, a gente diz que tá, tá um pouco fraca, né, a, a Liga Italiana. A maioria desses jogadores da seleção atuam na, na Liga Italiana, né? A gente salva ali o Emerson, o Verratti e o Jorginho. De resto, o time titular é todo da, da Série A, né? E mesmo, mesmo sendo uma liga Sim. que a gente fala que não é tão competitiva, a gente tem ali o, o Dona Bom, agora não mais, né? Mas quando foi convocado, era jogador do do Milan, né? Agora já não é mais, mas era jogador Sim. do Milan. O de Lorenzo joga no Napoli, a Zaga, boa noite, bom, né? precisa de mais apresentações, a lendária zaga da Juventus. O Barella pela Inter de Milão, o Chiesa jogava pela Fiorentina e agora foi, com, foi contratado pela pela Juventus e a dupla de ataque em cima imóvel Immobile do Napoli. Né? E chama Isso. atenção, né, que do da atual campeã italiana só o Barella mesmo, né? De resto de times que não foram campeões, chama até atenção também boa, boa parte dos jogadores do Napoli também marcando presença. O, a seleção, mesmo que não tinha, não tem uma liga muito forte, foi se reconstruindo por dentro, né? Foi, foi se reconstruindo né, da base e crescendo novamente, né? Porque é um país apaixonado por futebol, é um país que tem essa mística de um futebol qualificado, né? Uh, Tetracampeão, uh, tetra campeão mundial, né? Então tem essa mística, tem essa, essa cultura futebolística colocada no seu país. Então é muito fácil. Tô ver ter essa ideia de ter essa ideia de, de, de como se joga o futebol na Itália como tu tem essa, esse crescimento como tu disse de dentro para fora né? então é, tem essa, essa força né? a gente viu a Atalanta indo mais longe também no na Champions League então esse crescimento é bem interessante mesmo porque é como eu disse é, algumas coisas de fora vieram para dentro da da Itália e aí foram implantadas na sua base para que a, o país crescesse novamente. E só para deixar uma, uma dica para o pessoal que está ouvindo, o pessoal que quiser entender como é que funciona a paixão do, do futebol na Itália, assiste o filme Decisão. Não, tem o documentário do Bádio, né, Divino Bádio, e também tem o documentário, que é um documentário, é um filme, que é o Decisão, que fala sobre as categorias de base da Itália. Tudo que envolve o ah, envolvimento das famílias, algum envolvimento da máfia, a, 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 os setores de apostas, que é muito forte também na Itália, que está ca caminhando aqui já a passos os lagos do Brasil. É bem interessante dar uma olhada nesse, nesse filme que é Decisão que tá no Netflix. É isso aí, né? Só para trazer né, toda a, a situação né? que a gente falou muito do estilo de jogo de Espanha e de Itália. Nesse, nesse primeiro tempo né até fazer uma recomendação né? a gente tem muitos livros que a gente fala que são que são bons sobre linguagem de futebol a gente fala muito do da bola não entra por acaso do Guardiola confidencial pegar um livro que até não é não é muito falado até porque não era muito conhecido que eu conheci há pouco tempo então pouco tempo não há né? pouco tempo não, vamos lá Pedro dicção, é bom para o narrador ter dicção que é o livro do futebol né o The Football Book aqui até vou mostrar para vocês lá muito bonito Obrigado aí para pro Sebo Traça aqui do Bomfim patrocina nós, que é uma enciclopédia ilustrada que fala tudo assim sobre é de 2010, então tá parecia um pouco defasado, mas fala muito sobre tipo o planeta bola, sobre as questões do futebol e tem tipo capítulos detalhados exatamente sobre o estilo de jogo de cada equipe, né, da, da Itália, da Espanha, tipo de forma mais é uh, eu posso dizer mais histórica, e tu eu dei uma passada de olho dei uma lida ness, nesses capítulos do jogo de hoje né, tanto sobre a Espanha tanto sobre a Itália e é impressionante que tu vê né mud, todos os nomes mudaram né fala muito da da história de desse confronto não desse confronto mas da, das seleções em si de como jogam tudo mais e por mais que mude os jogadores mude a época é sempre muito parecido o estilo de jogo né a Espanha já há anos com o um estilo mais de trabalho de bola, de jogadores com mais qualidade no pé, de passe, de característica de passes longos. E a Itália sempre naquela ideia do, de que o futebol começa quando tu não toma gol. Então é monta uma defesa sólida e vai por jogar no erro do adversário. E a gente vê exatamente isso no jogo de hoje. Né? A, a Espanha se propondo mais com o jogo, trabalhando a bola, gira, constrói, faz o que tem que fazer. E a Itália, com uma defesa extremamente sólida, né? o Kellini e o Bodu são donos das, da área da Itália, ninguém entra se eles não deixarem, tentando ligações mais em profundidade. Né? E aí a gente tem aí uh, vários jogos entre essas duas seleções com mais diferentes resultados. Então, né, vamos ver como é que vai se desenhar esse segundo tempo, né, Vinícius? É, exatamente, né? São, são estilos bem. São estilos bem diferentes, mas são estilos que a gente. Uh, aprendeu, né? E que são muito importantes para o futebol mundial, né? A Itália sempre com uma defesa muito sólida, a Espanha sempre com um toque de bola envolvente. Esses são os estilos que a gente quer ver nesse segundo tempo para ver se dá alguma uh, dá uma melhorada na partida para que saia um gol logo e que o jogo ganhe em qualidade técnica e ganhe em emoção também, né? Porque a gente precisa de emoção numa semifinal de Eurocopa, né, Pedro? É isso aí, né? E só para trazer, então, né? Enquanto a gente não. Não, não tem um, a volta do jogo, a gente tinha prometido. A gente estava falando do Dona que é o possível novo contratado do PSG. A gente tá vendo aí as seleções disputando a, a Euro, mas olha, tá para montar uma seleção do mundo, o Paris Saint-Germain, se todas as negociações realmente se concretizarem, né? O, o Hakimi já foi apresentado, o Hinaldon também. Sérgio Ramos tá faltando só a apresentação. Agora o Dona teve uma especulação até essa é nova, tá? O Felipe? O, quem é Felipe, gente? O Vinícius. É o Felipe. Informação. <laughs> é, eu ia perguntar quem é a Felipe. Informação, tá? o Pogba possivelmente sendo negociado com o Paris Saint-Germain também. Sim, então... sim. Eu vi isso hoje de manhã. Então, tipo assim, a, é. o, o PSG pode ter o seguinte time dentro de campo, tá? Pode ter uh... Donnarumma no gol, Hakimi na lateral direita, a zaga formada por Marquinhos e Sérgio Ramos. Na lateral esquerda, a gente ainda não tem nenhuma contratação, mas se especulou até uma possibilidade do Fernando Mendido, o Real Madrid, ser negociado. Um meio de campo com Verratti, Winaldo e Pogba e na frente de Maria Neymar e Mbappé. Então, tipo assim, é uma força a ser batida, né, Vinícius? Exatamente, né? Eu já vou te dizer uma coisa assim, no papel é excelente, muito bacana, grandes jogadores. Tem um técnico qualificado na Casa Mata, mas vamos ver se isso vai ser, vai ser expressivo na, na, na no campeonato, né? Se vai ser expressivo na Champions, que é o maior objetivo do, do Shake lá do, do Paris Saint-Germain. E se, se, não ganhar, uh, 1, uh, se não ganhar a Ligue 1, se não ganhar a Ligue de forma invicta, eu nem comemoro. Na verdade não vou comemorar, né, mas enfim. <laughs> é isso aí. Agora jogador já volta, o Felix Sport já autoriza e já está Rolando a bola no cio do tempo em Wembley. Itália 0, zero, Espanha 0 zero por enquanto. O jogo que decide o primeiro finalista da Euro 2020. As pessoas já vão voltando ali para os seus lugares no estádio de Wembley. O pessoal foi ali, foi comprar um lanchinho, né? Eu não compraria, né? Pô, pagar um lanche em Libra. Pô, tem que dar um rim para comprar um lanche lá no estádio Wembley. Ah, Mas enfim. Que o pessoal lá... em Libra, né? É o, pessoal... o que eu falar, né? O pessoal lá também ganha em Libra, então tá tranquilo. Eles podem. É. Vai trocando passes a equipe da Espanha, vem tentando subir pelo lado direito com o Iarzaba. em cima da marcação, ela sai pela linha de lado. No... Vinícius, sem trocas, nenhuma das equipes, né? Sem, sem trocas, ambas equipes com o mesmo time. É isso aí, vem trabalhando a Espanha. Vai cobrar a lateral lá pelo lado direito ofensivo, deu no meio com o Yarzaba. Conseguiu dominar, dá ela no Daniomo, tá dando a grande área, tira de qualquer maneira por ali. O Everson Palmieri bota a bola na frente, foi derrubado. Derrubaram por ali, agora. O ensino o Eric Garcia levou o chão o pequeno atacante da equipe da Itália. Já tem a falta marcada, um minuto de partida. Vamos aproveitar o Vinícius, que o pessoal está trocando bola na defesa, que a Itália ainda não conseguiu sair para o ataque. A gente falou que não teve nenhuma troca, mas vamos ver o que, que poderia fazer, né? Cada um dos times tu tem aí o banco de reservas da Itália? Tenho, tenho aqui o banco de reservas da Itália, que tem os goleiros Mermet e Sirigu. Tem também o Rafael Toloi, Acerbi, Florenzi, Bastoni e Cristante. Locatelli, Berardi, Bernardeschi, Bessina e Belotti. Esse é o banco da equipe italiana. Um banquinho que, né? Carece um pouco. É, carece um pouco. Mas tem seus nomes, né, Bodo? O Locatelli pode vir bem, é, no próprio é. Belotti, mas. Agora, para fazer a comparação, traz o banco da Espanha, que, na minha opinião, como banco, é muito mais qualificado. É. É, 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 carece comparado à Espanha, né? Não que são jogadores ruins. Tem ah, o Robert Sanches, o David De Gea, o, pro gol, né? Depois tem o Lorente, Paul Torres, Gaia pra defesa, Rodri, Fabian Ruiz, Lorente, Thiago Alcântara e pro ataque, tem Morata, Moreno, Gerard Moreno e Adama Traoré, Traoré. Esse é o banco da equipe da Espanha, um banco já um pouco mais qualificado. É, tem mais opções por ali, então, o Luiz Henrique para construir aí a equipe da Fúria que vem dominando a bola no sistema defensivo com o goleiro simão tem a bola dominada por ali vai tentar inverter deu um presente tentou uma invertida lá para as filipinas chegou de qualquer maneira o Insigne para tomar a bola mas agora para sorte do Nai Simon, o Insigne não conseguiu fazer o domínio ela vai apenas para escanteio porque que lambança que ia fazer o goleiro da Espanha Meneses é que nasceu para o simão nunca vai chegar a nóia, né fica o questionamento tá é. Pedro <laughs> Escanteio marcado pra Itália. E sim, vai ter levantamento pra área. Já tá ali dentro da grande área. Nada mais, nada menos do que Bonucci. Chiellini e Mobre levantou lá dentro. Laporte chegou cortando e agora vai tentar encaminhar o um contra-ataque. ali é equipe da Espanha. Lá cai do pé no de Alba, Fez a ligação com o Daniel. Uma tentativa de botar na frente. Tira de qualquer maneira o Jorginho. Chega a Barela pra ficar com o domínio da bola e já sai jogando curto. Saiu bem por ali o Barella Deu a bola no e Tira de qualquer maneira a Espanha. Vai mal por ali na recuperação. As pelicuetas. Ela sobra nos pés da Azura. Tentativa de levantamento na frente buscando o imóvel dentro da grande área. Brigou contra o Lorente foi pro chão. Foi pro chão, por ali, derrubaram o imóvel. Era contra o Laporte que ele tava brigando. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Foi pro gramado o imóvel pediu uma falta por ali. Eu acho que não foi nada mesmo, hein, o Vinícius. Não, não foi falta e o imóvel também tocou com a bola na tocou com a mão na bola ali na tentativa do ataque. Mas a Itália já se mostra bem diferente no, na sua postura nesse começo do segundo tempo. Já indo mais para cima, quatro minutos ali, já botando a Espanha no campo defensivo. Tá diferente a Itália nesse segundo tempo, Pedro. É, tá diferente. A Espanha conseguiu agora uma roubada de bola, vai vir para o contra-ataque. Daniomo vai tentar um cruzamento do Brasil dentro da área é de Lorenzo. Meu Deus, de Lourenço. Foi bem demais ali o de Lorenzo para fazer o corte, mas ao mesmo tempo quase, quase botou a bola para dentro do gol. O Dani Olmo está sendo totalmente o diferencial da Espanha, Vinícius. É, realmente, Dani Olmo entrou no time nessa semifinal e é totalmente o jogador mais qualificado da equipe da Espanha. Agora o Di Lourenço tirou a bola, deu um susto até no Dona que estava na bola. Acho que se vai em gol ele faz uma defesaça. Mas enfim, foi para escanteio escanteio da Fúria pelo lado esquerdo, Pedro. É escanteio da Fúria. Ali mais à frente, onde está o seu torcedor agora atrás. Do goleiro Donnarumma. Coque na bola. Perto dele, por ali, tá o Oyarzabal. Ele pode fazer o levantamento lá dentro. Daniel tá na área. Levantou o A bola passa por todo mundo. Donnarumma tira de soco. Cai na cabeça por aqui do Rordial. Pelo lado esquerdo. Oyarzabal. tá junto com ele, por ali, o Jordi Pode fazer o levantamento. Oyarzabal tem a bola. Tentou fazer a ligação na rede do Coque. Conseguiu a bola. Chegou. Chega, Jorginho. Cortando de qualquer maneira. E agora é falta. Falta marcar por ali. O Sérgio Busquets matou o contra-ataque e vai pintar cartão amarelo, e pintou, cartão amarelo, tá com a vida amarelada, o capitão na Espanha, Vinícius. Tá, tá amarelada a vida do, do Sérgio Busquets ali, deu uma chegada firme no tiro imóvel, derrubou o centroavante italiano no gramado, tá marcada a falta, e é falta de cartão amarelo para Sérgio Busquets, Pedro. É, derrubou ali o belo centroavante italiano, tiro imóvel de cabelos louros e olhos azuis celestes, tá no gramado por ali, o camisa 17, da Itália, a falta já foi marcada. Eu acho que o Busquets já tinha derrubado o Donnarumma na área. Aí, para é. ter certeza, ele foi lá e derrubou o imóvel. Sim, é o combo, dois em um. <laughs> dois em um, aproveita, leva esse amarelo aí, já entra na súmula e é os guri. Estamos tá, é. feito por aí. Seis minutos já foi. disputados nesse segundo tempo. A Fúria tem uma lateral para fazer a cobrança ali na frente do técnico italiano Roberto Mancini. Deu a bola mais atrás. Trabalha no sistema defensivo a equipe da Itália com a equipe da Espanha com o Laporte Laporte fica com a bola dominada o camisa 24 inverte bota a bola lá do outro lado buscando a jogada com o Rordialba, Alba domina pelo meio por ali rouba de qualquer maneira o Verratti já dá no sistema defensivo da Azura com o Quelini Bonucci centralizado ali no sistema defensivo Bonucci deu a bola ligação na frente buscando o Barela consegue a jogada faz a abertura lá no lado Esquerdo buscando, Emerson Palminha, ele tira de qualquer maneira a zaga da Espanha. E já ligou o contra-ataque. Vem subindo pela direita o Erzabo. Se passar bloqueando e tem perigo. O Yarzaba serviu dentro da área. Bateu o Busquets pra fora. Bateu bem por ali, Sérgio Busquets. Tentou surpreender a marcação. A Espanha tá ligando ali a velocidade nos contra-ataques. Agora o que ele não achou é o Vinicius Vinícius. É, agora, agora foi bem o Aranzabo ali, fez grande jogada, deixou na entrada da área pro Sérgio Busquets, que bateu com qualidade, porém a bola acabou se perdendo pela linha de fundo, mais uma chegada boa da Espanha. O jogo ganha intensidade, o jogo fica mais aberto, hein, Pedro? É, o jogo tá mais aberto. O jogo tá melhor nesse segundo tempo. E agora meia Itália. Lindo toque de Calcar do Imobili. Em seguir ligou o do turbo, vem pro ataque. Em pelo lado esquerdo. Faz a inversão, bota no meio. Varela, dominou no peito. Vai tentar arriscar dali. Prefiro jogar a bola no Chiesa, Pelo lado direito. Tá na grande área, pode até finalizar. Cortou, bateu! O Nice! O Chiesa surpreendeu! Cortou e bateu por entre as pernas da marcação por ali do de Alba! Bem demais por ali, surpreendendo todo mundo, menos o e Simão. A defesa foi boa. É de um lado, é do outro. O segundo tempo é frenético, Vinícius. Ah, bota frenético nisso, as duas equipes querendo abrir o placar logo nesse começo do segundo tempo. Agora uma boa chegada da equipe italiana com o Chiesa, cortou, balançou para um lado para o outro, bateu e o Nay fez grande defesa uh, no, no chute rasteiro. Tá bem nas duas equipes, as duas equipes querendo o resultado. O jogo começa bem diferente de como terminou o primeiro tempo, Pedro. É, começa bem diferente. As duas equipes, pelo visto não querem levar para os pênaltis, né? Ficaram tão depois das suas classificações, não querem mais passar por isso. E agora vão querer fazer tudo nos conformes ser que eliminar o seu adversário Entendeu? no tempo normal. Vai ser Merece ser um grande jogo. Fala, Vinícius. Até porque eu tenho que ir lá prestigiar o nosso patrocinador, né? O goleiro treinado. Então o, o treino é a 7, eu preciso que acabe antes das 7. É isso aí, né? O pessoal não pode se, não pode se alongar muito. A gente, já, a gente já não botou o Lucas na transmissão, que era para evitar a prorrogação. Sim. Né? Já <laughs> estamos já, já, já tentando evitar. Né? mas vamos ver se o pessoal nos ajuda. Fica com a bola dominada a equipe da Espanha. A ligação foi feita em velocidade. Lá pelo lado direito, o Cook travou a marcação do Everson Palmieri. Deu ela mais atrás, fica com o Goiar ainda pelo lado direito ofensivo. A Espanha toca mais atrás com o Aspilicoeta. Deu no meio. Fica com ela, Eric Garcia. Laporte, tá dentro do sistema defensivo. Mais à frente, ele liga a jogada. Buscando por ali o camisa 11 e Torres. Volta com o Eric Garcia. De novo aberto lá pelo lado direito com o Aspilicoeta. Chama no meio o Coque. inverte, bota no meio. Na altura do Ciclo Santaro Gravado, Laporte. porta já começa. Atuar mais como volante. Vai vindo mais para frente a equipe da Fúria. Faz a inversão com o Pedre. Pedre gira tudo, gira o mundo. E bota lá pelo lado direito com o Eric Garcia. Tem perto dele por ali para fazer a jogada. O quando ele prefere centralizar com o camisa 24 Laporte. Laporte com a bola. Imóvel, ele fecha ele por ali. Ele prefere dar ela aberto onde está posicionado o Sérgio Busquets. Koki lança ela mais à frente. Joga com o Mais atrás ela... com o Koki. Gira a bola no sistema defensivo. A Espanha. Já batemos a casa dos 10 minutos desse segundo tempo. De zero para Itália, zero também para a equipe espanhola. Tenta fazer uma ligação direta lá na frente, buscando o Rondial por ali, o Sérgio Busquets. Só protegeu de Lourenço, a bola sai pela linha de fundo. Recuperação de bola para a Itália, Vinícius. É, recuperação de bola para a Itália. a Itália que deve já fazer a sua primeira troca. O Berardi está ali pronto para entrar no, na beira do gramado. E na Espanha, o Morata e o Thiago Alcântara já estão no aquecimento. Daqui a pouquinho também pode ter troca na Fúria, Pedro. É isso aí, Thiago Alcântara e Morata. O Thiago Alcântara que eu até hoje não entendi porque que que não é titular desse time. Mas tudo bem, né, eu, não, é, eu não sou técnico da Espanha, eu não sou pago para entender. Quem é pago é ele, mas eu não entendo. Exatamente. Eu também não entendo e de uma curiosidade do Thiago Alcântara que ele podia estar em qualquer uma das duas seleções, né? Porque é ele, o, ele, né, ele, ele nasceu na Espanha, mas ele tem cidadania italiana também e brasileira, né? Ele, podia, ele tinha três opções, no caso, duas estão em campo hoje. Ele podia jogar na Espanha que é aquele joga, mas também poderia ter jogado na italiana. É isso aí, agora vem construindo a equipe da Itália. Passe por baixo por ali do Emerson Palmieri. e recupera bem a Espanha. Fica com a bola dominada por ali nas filicuetas. Vai tentar uma ligação profundidade profundidade no ataque. Se chegar o Olmo tem perigo. Brigou, ganhou na marcação. Passou por dois. Linda jogada do Olmo. Deu no meio. Vai conseguindo a jogada com o Pedre. Vai subir no Zão. 3 contra 2. Ele bota a bola no Ferran Torres. Tá na entrada da área. Pode bater. Torres. Fecha a porta na cara dele. Por ali, o de Lorenzo. Recupera. Zuhan fica com a bola dominada. Fica com ela, Nicolo Barella Deu pro Ferraria, o fica com a bola ali no sistema defensivo pelo lado esquerdo, vai tentando sair de qualquer maneira. Jorginho tem a bola dominada, a Fúria aperta e agora é falta. Falta marcada, é cometida pelo Dani Olmo. Camisa 19 da equipe da Espanha bota o Jorginho no chão. Mas o Dani Olmo tá querendo, tá se querendo por ali o Dani Olmo, hein, ô Vinicius? Tá, o Dani Olmo é o diferente da equipe da Espanha, o jogador mais. Uh, efetivo, é um jogador de maior qualidade, um jogador que faz melhores jogadas, tá bem demais na partida. O camisa, uh, camisa 19 da equipe da Espanha. E agora ali, não sei se o ele não tomou um cartão amarelo, porque ele fez uma falta dura no, no meio do, do campo. Aliás, que ele pegou, se eu não me engano, o Oyar Abal. Mas acho que não, acho que ficou só na conversa mesmo. Foi uma falta bem dura que passou despercebida por causa do lance. Pedro é isso aí, né? O que é o não fazendo uma falta dura é um troço comum. Mas pelo Sim. visto dessa vez não foi, não foi brindado com um cartão amarelo por ali. O capitão da Itália, fica com a bola dominada. O Sérgio Busquets bota no coque. o Iarazabal, tá entrada na grande área, pode até arriscar ali vai bater o Yarzaba, o bateu, defendeu Donnarumma. Foi pretensioso o Arzabal. por ali, pegou de muito longe e defendeu o goleiro italiano. Mas tá se arriscando mais a Fúria Vinícius. É, a Fúria também se arriscando bastante, do mesmo jeito que a Itália também arrisca. Os dois times, como eu falei, querem o resultado, querem o um placar Querem abrir o placar, querem poder já ter uma tranquilidade maior nesse segundo tempo. E agora vem tentando subir a Itália. Imóvel, tem dois homens ali na marcação dele. Passou pelo meio dos dois. Tira de qualquer maneira o horror de alba. Bonita jogada, né? Imóvel ali pelo lado direito de ataque. Agora saiu o por ali a equipe da Itália, recebeu de presente dentro do sistema defensivo italiano Dani Olmo preferiu dela mais atrás, Nossa, já chama o Cook. na altura do círculo central o gramado está posicionado, o Sérgio Busquets serve Pedro, aqui subindo pelo lado esquerdo vem Pedro, botou na velocidade, vai tentar puxar o ataque da Espanha, deu ela mais aberta Fernando Torres marcado de perto, pelo de Lourenço de novo com o Pedro, Pedro fica com a bola dominado para aí, o jovem, camisa 26, jogador do FC Barcelona, deu mais no meio com o Sérgio Busquets, gira, bota no pé do Iarzabal, pode tentar fazer a jogada, tá na entrada da grande área. Lá pelo bico direito tá posicionado o que Ele faz a abertura, bota noas filicuetas de novo com o que Vai girando a equipe da FURA na entrada da grande área. azura toda tá paradinha dentro do seu sistema defensivo. A equipe da Itália, claramente ali nas no seu 4-5-1 defensivo, olha. Num espaço de 10 metros de campo, tem todo o time da Itália. recebe a bola, a entrada da área por ele Daniel marcado por três Ela fica sobrando, fica com ela por ali. O Ferran Torres fez a abertura na esquerda. Rorgial vai levantar! Fica com ela nos braços, do Naruma E já saiu jogando curto por ali, botando a bola no ensino. A ligação foi feita pro Emerson Palmieri, vindo lá pelo lado esquerdo. Vai tentar a ligação na frente. Se chegar no imóvel, ele tem perigo. Brigou contra dois espetacular por ali para tirar o laporte. A bola sobrou no Chiesa! Gol! A Itália. Festa azul! Alvem brasileiro! Uma bela jogada de Palmieri, serviu o imóvel que ia reto para o gol. O Laporte chegou preciso, cortando de carrinho, mas ele não contava com o Entrando, dominando, pegando a bola numa jogada que começou com o Donnarumma, botando na perna direita e matando ela no cantinho do Nascimento No contra-ataque da sua característica de velocidade, a Itália faz... Um uh, para Azura, Zero para a Espanha, Vinicius. É aquele gol de manual, aquele gol para mostrar como é que funciona o futebol italiano. Defesa sólida e o Donnarumma dando sequência na jogada, iniciando a jogada e depois passando por pés de Insigne até chegar no imóvel que foi bem marcado por dois zagueiros, mas aí era dois para um, sobrou queza sozinho que com qualidade, fez o domínio, bateu e tirou a bola completamente do alcance do Naismó. Abre o marcador a Itália. A Itália chega na frente, sai na frente e agora bota um pé e meio na decisão da Eurocopa. Mas tem muito jogo ainda pela frente, mas o jogo melhorou demais, Pedro. É, o segundo tempo é outro jogo e agora a Espanha vai precisar muito de fazer alguma coisa diferente, né? Tem um banco que promete que pode ser o diferencial, mas o Chiesa vai mais uma vez decidir no jogo e já tem troca na Itália, Vinícius tem, tem troca na Itália, entrou o Berardi na equipe italiana e, deixa a eu a só também. confirmar a Espanha também teve Morata um eu ainda não recebi aqui a, a informação daqui a pouquinho eu já te passo quem é que entrou e quem é que saiu é, eu vi eu vi correndo ali pelo campo Morata e Imóvel. pelo lado da Espanha eu vi o Berardi é o Berardi entrando no lugar do Immobile. Então essa é a alteração na equipe da Itália. Sai Immobile 17 entra Berardi camisa 11 e na Espanha entrou Álvaro Morata camisa 9 para a saída do não camisa 7 Álvaro Morata para a saída do camisa 11 Ferran Torres. Então Ferran Torres deixa o campo, vai entrada de Álvaro Morata. Ele vai abrir o Dani e vai deixar o Morata de centroavante. Isso? Provavelmente isso, né? Mas eu acho até que o Homem ainda vai ficar um pouquinho mais, mais por dentro. O Morata, vai, o Morata vai tentar segurar a defesa da Itália. Isso pode ter certeza. É isso aí, né? E agora vai tocando passes a Fúria na entrada do campo de ataque. Agora quero ver. A Fúria vai vir com tudo para cima da Itália. Vai tentar fazer sua jogada. A bola caiu no pé do Gordinhal. O levantamento foi feito. que Kiellini tira de cabeça. É escanteio pra Itália. A Itália já começa a se empolgar, vai vindo com mais vontade para fazer a sua ida para a final dessa Euro, olha, promete ser um grande jogo, hein? independente de quem passar, tanto aqui quanto amanhã, teremos um grande jogo na final da UEFA Euro 2020, escanteio para a equipe da Espanha fazer a cobrança, está posicionado lá o Oyarzaboy O Oyarzaboy botou dentro da área, olha a chance que ele, ele tirar de novo, sempre ele. Fica com a bola dominada. A, a Fúria deu ela mais atrás do Simon, que já está jogando de novo com o Pedre. Pedre vem subindo lá pelo lado direito. Tem o domínio da bola, passa por dois marcadores. A tabela bonita com o Daniel Tira De qualquer maneira, aqui a linha nova. Lateral para a equipe da Espanha fazer a cobrança. Vinícius, com o perdão do trocadilho, eu juro que não é de propósito, mas o Berard entrou para dar mais mobilidade, isso? Exatamente. É mais aumentar a velocidade. Da equipe italiana lá no ataque. né? Essa é a ideia com o Berardi em campo, porque realmente o, a, a saída do imóvel uh, né, o time fica um pouco mais fixo, o Immobile é um bom jogador, mas não fazia uma grande partida. Então agora sim, com o Berardi aumentar ali a movimentação no ataque para tentar com que a equipe consiga ter, criar mais chance e concluir. Até porque sabe que agora a Espanha vai ter, vai ter muito mais posse-bola que já tinha no primeiro tempo, se é que isso... É possível, e aí o contra-ataque, a velocidade vai ser um diferencial da equipe italiana. É isso aí. Agora vai tentar levantamento para dentro da grande área, por ali o Aspilinqueta tira de qualquer maneira. O Jorginho, ela continua pingando, vai sobrando lá é dentro do de tira de cabeça, ela sobe na entrada da área para a Espanha. Coque! Oi, Arzabal! Passa da bola! Oi, Arzabal! Desperdiça a chance de ouro da Espanha! A zaga da Itália pela primeira vez falhou na marcação. O Kog ficou livre no bico da grande área para levantar a bola. E o Oyarzabal estava sozinho na pequena área. Ele passou da bola e na cabeça por ali. Ele perde a oportunidade, e não consegue acertar a bola. Olha, o Oyarzabal pode ter acabado de botar fora a vaga da Espanha, Vinícius. Olha, pode ter sido um desperdício de gol importantíssimo. O Oyarzabal estava sozinho para fazer a conclusão, e ele errou, ele não conseguiu tocar a cabeça na bola, furou o Oyarzabal, e aí acabou perdendo a chance de ouro que criou a Espanha, mas Pedro, uma coisa está me chamando a atenção, se a Espanha acha que vai conseguir furar o bloqueio italiano cruzando bola para dentro da área, ela está ela tá enganada, ela tem que criar alguma outra chance, porque esse cruzamento de lado é muito difícil de pegar a Itália desprevenida. É isso aí, né? Principalmente pra quem tem Bonucci e de zagueiros. E lá vem cruzamento de novo, tira Bonucci, fica com a bola, a equipe da Espanha toca ali, em cima do Berardi, o Laporte, ela volta de novo com o Laporte, deu pro Cook saindo lá mais pelo lado direito, vem tentando subir a equipe da Espanha, a bola fica com as pelicuetas, vai tentar botar na área, Chiellini vai tirar... Não, a Espanha vai consagrar o Chiellini e o Bonucci desse jeito, Vinícius. Mais do que eles já são, né, Pedro? Mas realmente, se eles vão ficar esse cruzamento para dentro da área não vai ter jeito. Olha a Itália vai tomar conta do jogo e aí daqui a pouco um desses dessas bolas tiradas uh, chega até até um vai lá Pedro vai chegando a equipe da Espanha botou agora foi bem o Ayersabo chegou Danielmo batendo foi para fora na entrada da na entra, na entrada da área por ali o Ayersabo fez o pivô o Danielmo chegou batendo mas não conseguiu pegar bem na bola por ali, o Camisa 19 ela foi pra fora. Mas agora o ele levantou ali o o Oyarzabu, deu aquela agarrada por ali, o zagueirão da Itália. Olha, alguém tem que avisar pro ele que tem VAR, Vinicius. Exatamente, né? Se dá sequência na jogada ali, podia ter rolado um pênalti pra equipe da Espanha. Mas a, a, a tônica do jogo agora é essa: é a Espanha tendo a posse de bola, tentando fazer jogadas, mas não pode fazer essas jogadas de cruzamento. Porque num contra-ataque, a Itália pode matar o jogo e aí acabou a Eurocopa pra Fúria. É isso aí: vem tentando subir com o Morata. Vai fazendo jogada pelo lado esquerdo de ataque, perde de qualquer maneira. Barela recupera, ela volta de novo para a equipe da Espanha. Morata tem a bola no naralindo toque, passou entre as canetas do Jorginho. Aí vai tentar dar o passe de letra também. já calma, Morata. já calma. Foi tentar no passe dele, acabou dando de presente para a Itália. Toque bonito no Berardi, dando na frente do Chiesa, a bola acabou batendo no Chiesa, não passou pela marcação. Recuperar bem Chiesa, ele bolou dois jogadores, já vai entrando na grande área. Lindo lance de Federico Chiesa, tá no meio da grande área. Serve o Berardi. Olha a chance no segundo, lá em cima. Tá fazendo o que quer o Chiesa por aqui. Agora fica com a bola dominada. A Azura vai dando lá pro seu sistema defensivo, de novo vai ficar com a bola dominada. Olha o Chiesa faz o que quer na zaga da Espanha, Vinícius. Faz faz o que quer. É o jogador mais insinuante da equipe da Itália. Ele consegue ir para cima, consegue criar boas situações, finaliza bem, já tem um gol marcado. E é dos pés dele que saem as melhores jogadas até porque o Insigne está muito bem marcado e acaba caindo por, pelos dois lados do gramado e acaba tendo mais espaço para o Chiesa. bem demais na partida, junto com o Daniel, os dois destaques até agora. Da, desse jogo, nesse jogaço no segundo tempo de Itália 1 e Espanha 0, Pedro. É isso aí. Agora vem tentando subir a equipe da FURA pelo meio com o Pedre, mais atrás. Toca onde está posicionado o Eric Garcia. Faz a inversão de bola para cair lá no outro lado, caindo nos pés do As De novo, ela volta para o Laporte aqui no Círculo Central do Gramado. 23 minutos já disputados desse segundo tempo, Laporte, faz abertura Sérgio Busquets, marcado de perto por ali pelo Berardi ele dá a bola mais atrás, onde está posicionado Eric Garcia, para Koki, que tem a bola dominada no meio do campo, a Fúria só botou o Morata, para mim, olha precisa mexer mais nesse meio de campo por aí, senão vai ficar fácil pra Itália Vinícius É, precisa mexer mais mais e melhor a equipe da Espanha, a gente falou que tem peças melhores no Banco de Zero precisa usar elas precisa se abrir mais, precisa criar algo novo ali a equipe da Espanha para tentar conseguir a o um empate, quem sabe uma vitória. Agora teve um lance feio ali, Pedro. É, agora teve um lance feio, acabou caindo no gramado por ali o Dani Olmo, o Barella também caiu. A verdade é que o Barella foi tentar dar um carrinho, ele acertou a bola e na sequência o Dani Olmo acabou pisando no pé dele, né? Deu aquela. com as travas na chuteira no tornozelo, isso aí dói, Vinícius. Isso aí dói se é, dependendo do jogo do Brasileirão, na cartão vermelho, viu? Mas ali na, no jogo da Eurocopa não aconteceu nada. Ah, tu vê, né? É, são certas coisas que acontecem. Faz parte, é. né? O, o famoso vai. é raro, né, Vinícius? É. É raro, é raro, mas acontece. Uh, vai ter as trocas, tem as trocas aqui, tá entrando o. o tá saindo o Coque, tá entrando o Rodri na equipe da Espanha. E tá saindo o Oyarzabal não entendi por qual motivo, e tá entrando o Gerard Moreno na equipe da Espanha. Então as duas trocas é Gerrard Moreno, camisa 9 no lugar do 21, Oyarzabal, e tá saindo o Koki 8 para a entrada do 16, Rodri. Então sai Koki, camisa 8 do Atlético de Madeira para entrada do Rodri, com a 16, e o Oyarzabal do Real Sociedad sai para a entrada... Desculpa, de quem entra no lugar do Oyarzabal? o 9 Gerard Moreno. Olha aí, né? Tu, tu tava reclamando que eles estavam cruzando para a área o Vinícius, Agora tem dois centroavantes. tem agora vai. Agora vai. Fica com a bola dominada por ali ah. a Fúria no seu sistema ofensivo. 25 minutos já disputados desse segundo tempo. Fica com ela na porte, pelo meio, vai tentar o sala dentro da área e para surpresa de zero pessoas, Querini chega cortando. Ela fica na entrada da área para ali com o Dani Olmo. Boa virada de bola para o Conseguiu a enfiada no fundo. O Rorjabla faz o levantamento. Agora, opa! Opa, opa, opa. Agora o Aspiliqueta chegou dando uma umbrada no Donnarumma. Jogou longe o goleiro da Itália. Ficou na broca por ali. Falta marcada para a equipe da Itália na pequena área. Foi forte por ali o Aspiliqueta. Não precisava sair aí, hein, Vinícius. Não, não precisava. Ele viu que não ia alcançar na bola, se fez de, de morto ali, aí bateu, as, bateu nas costas do Dona Roma, jogou longe o, o goleirão da equipe da Itália, é apenas, é apenas falta para cobrar no campo defensivo a equipe italiana e vai vir mais troca ali, vem Rafael Toloi e também vem o camisa 12 da equipe da Pessina. Itália, que é o Pessina. Pessina. Então vem Mateu Pessina e o Rafael Toloi. Aí na equipe da Itália. E vem a Itália. Que vem chegando rapidamente com o Berardi. Tira de qualquer maneira por ali o Jordi Alba. O Naisimon foi tentar produz, proteger ali, impedir a saída para escanteio. Conseguiu. A bola vai saindo apenas em linha lateral ali no canto. Vem velocidade o Berardi. Para isso que ele tá no campo, Vinícius Exatamente. tá ali para meter uma correria e conseguiu fazer essa correria. e Conseguiu um lateral por força do Naisimon, que se esforçou e botou a bola para a lateral, evitando o escanteio. É isso aí, agora a bola já foi cobrada ali pelo lado direito de ataque da equipe da Itália. Recurso está posicionado, Jorginho. Jorginho deu mais atrás ainda, bota a bola nos pés do Bonucci. Bonucci gira com o Chiellini, que lança lá no lado esquerdo com o Emerson Palmieri. De novo no meio com o Chiellini. Gira de novo, bota a bola aqui do outro lado. Ela cai nos pés do Bonucci. Fica com a bola dominada, Jorginho. Gira a bola no sistema defensivo da equipe da Itália. 27 minutos já disputados por aqui da semifinal da Euro. E por enquanto vai dando a Itália. A Azura vai indo a passos largos para chegar. Nas finais desta Euro. Fica com a bola dominada por ali. A equipe da Itália, o Dona Roma foi mal, agora não conseguiu ficar com a bola, tá se desculpando? Quando vai ter as trocas da equipe italiana, Vinicius? É isso aí. Vem aí o camisa 25, Rafael Toloi. Vai entrar, acredito que no lugar do Verratti, que é quem tá saindo, não. O Pessina, camisa 12, tá entrando no lugar do 6, Marco Verratti. Então, Pessina, Mateu Pessina no lugar do Marco Verratti. E vai entrar também o Rafael Tolói camisa 25 na equipe italiana e duas alterações, o Pessino jogador mais de lado de campo, né, Pedro, e o Rafael Tolói, zagueiro, zagueiro de cartilha, né, vai dar uma aumentada, não que precise, né, aumentar a, a altura defensiva, né, Sai, tá Palmeira. saindo o Emerson Palmieri, é, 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 brasileiro pro brasileiro, viu, Pedro? Tá saindo o é. 13, Emerson Palmieri para a entrada do 25, Rafael Toloi. Esse, essa, substituição é essa substituição italiana fala português. É, exatamente, né? Fala português, mas em compensação tem cara, cheiro e roupa de Itália, né? Porque vai voltar para os três zagueiros o Roberto Mancini. Vai voltar para os três zagueiros, até porque como já tem dois uh, centroavantes uh, posicionais dentro da área, a equipe da Espanha, um tem que ficar na sobra. né Então, inteligentemente, o Roberto Mantini, que é a cara do Silvestre Stallone, está uh, ali na, na beira do gramado e fez essa movimentação. Até por sinal, um abraço para o Silvestre Stallone, que está fazendo 70 anos hoje. Olha então abraço, né, pro nosso eterno Rambo, né? Que vai fazendo aí. Eterno Rambo. Seus 70 aninhos. Está bem conservado até tá o Stallone e eu quero ver quem é que vai dizer para ele o contrário. É, tá melhor que nós, né? Vamos combinar, né, Pedro? Não, e mesmo que não estivesse, eu quero ver quem é que vai chegar na cara do Rambo e dizer que ele tá velho. É quem é que é, vai ter essa cara de essa, pau? Né? É, né? Ela tá é, ótimo Stallone, maravilhoso. Cara, 70 anos com carinha 65. Fica com a bola dominada Sim. ali na zaga. A equipe da Fúria vai tentando construir o seu lance de ataque para tentar chegar ao empate Dani Olmo Foi forte demais, ela vai de graça para o camisa número 2 do Di Lorenzo, recua até onde está posicionado o goleiro do e vai tentar sair em balão a equipe da Itália ela sai apenas pela linha lateral para cobrar por aqui o Roger de Alba, Vinícius. E essas trocas aí, Sim. bom, a da, da Itália é claro, né? Vai fechar a casinha. E o que faz o Luiz Henrique? É, o, o Luiz Henrique, com essas trocas, né, uh, ele tenta dar um, uma qualidade de, de, de marcação para a tentativa da saída, né, do, no contra-ataque da equipe da Itália, com o Rodri. né? Deixa ali o Rodri mais junto com o Busquetes para tentar trancar esse contra-ataque. E o Gerard Moreno é um centroavante para tentar. Uh, Aumentar né, a capacidade de finalização dentro da área, já que os zagueiros da, da equipe italiana estão bem postados. Mas aí o antídoto contra esse veneno da Espanha de botar mais um centroavante é o usado pelo Mantini com mais um zagueiro, que foi o Rafael Tolói, para tentar dar mais uma trancada. Então o jogo vira um jogo de xadrez. Qualquer movimento errado pode custar a partida. É isso aí. Agora vai tentando subir a equipe da Espanha na troca de bola do seu centroavantes de Morata para Moreno. Fica com a bola dominada ali. No canto direito de ataque da equipe da Fúria. Deu mais atrás com o Rodri. Joga lá no Eric Garcia no sistema defensivo para Laporte. Laporte com Garcia. Subindo pelo lado direito de ataque, vem tentando chegar à Itália. Foi derrubado ali o Busquets Conseguiu a infiltração. A equipe da Espanha caiu no morado. Olha a chance da Fúria. Tira a Bonucci. Tirou bem demais por ali o Bonucci. Se pelo ataque a Itália é forte, por baixo a Espanha chega, Vinícius. É, o negócio da Espanha é chegar por baixo, agora numa bela jogada de infiltração, o Morata teve a chance de bater para gol, tentou o cruzamento e aí o Bonucci fechou a porta para ele, é escanteio. Escanteio já cobrado, levantamento feito pelo Daniel Olmo, chega tirando de cabeça, a bola vai cair lá no sistema defensivo da Espanha, o Pedro está vindo ali para ajudar na criação, olha atrás, Eric Garcia. Fica com a bola dominada por ali, o camisa número 12, Eric Garcia, da equipe da Espanha, que já deu no Rio de Alba. Mas no meio ali, onde está posicionado o Laporte. O Laporte já virou volante desse time da Espanha. A Espanha está todo ataque, a Itália está toda defesa. E a tônica do jogo vai ser essa: a tentativa de jogada curta pelo meio por ali, do Alba para o Larião. Uma bola acabou escapando, foi escorrendo e vai chegando lá nos braços de Gianluigi Donnarumma. Camisa 21 da Itália. Pega a bola nos braços, fica dominando, segura, dá aquela pensada, vê o que, que vai fazer, porque já temos 32 minutos. E para a frição de todos os torcedores da fúria da arquibancada, a Itália caminha, passa os lagos para a vaga. E agora o levantamento do movimento lá na frente, o Narciso tirou, e chutou em cima do Laporte. Tentou surpreender ali a Itália numa jogada em velocidade, o cima deu um balão em cima do Laporte, a bola acabou resbalando. E é lateral para a equipe da Itália, olha! Quase, quase que tivemos uma cena dos trapalhões, o Wembley, Vinícius. É, quase uma cena dos trapalhões ali. A chute do Insigne em cima do Laporte acabou dando lateral para a equipe da Itália fazer a movimentação. Mas mais uma chegada italiana no contra-ataque. É isso aí, agora a bola fica com o Quelini. lhe dá o um balão para frente agora, conseguiu matar bem ali. Olha o Berardi. pegou uma melancia do Quelini, conseguiu amaciar e botar no solo para jogar. E aí o time da Itália volta a bola lá atrás. Onde está proporcionado o Bonúltimo? faz o domínio meio estranho. Morata chega para cortar. Consegue o corte, Morata. Jorginho chega para recuperar na casa do círculo Central do Gramado. Tira de qualquer maneira de novo o ele Vai botar na corrida e o Gil Lorenzo que lute por ali. Fica com a bola dominada. O Asfilicueta ainda mais atrás no goleirão. Na cima, que já tem ela dominada no seu sistema defensivo com o Laporte. 33 minutos do segundo tempo. Vem tentando subir a fúria. Bota a bola dominada por ali. No Eric Garcia. Faz abertura. Lá para o lado direito onde está posicionado as Pelicuetas. Já tem mais uma troca da Furi ali posicionada para entrar. Me pareceu, na verdade, dois jogadores da Espanha ao lado do quarto árbitro para ingressar nessa semifinal. Fica com a bola dominada no sistema defensivo a equipe da Espanha com o Laporte. Vem tentando subir só o Laporte. O Eric Garcia no sistema defensivo no campo de defesa da Espanha. O resto está todo mundo mais à frente. As Pelicuetas. Fica com ela dominada por ali o Rodri. Deu para o Morata. Morata caindo aqui pelo lado Esquerda para tentar fazer a jogada. Rodri, tem o domínio da bola mais atrás, não está posicionada as Piriqueta. Tem que recuar lá no seu sistema defensivo a Espanha. A Itália vai subindo suas linhas. Toca mais atrás. O Nair tenta participar da construção por ali. O goleiro Naissimo deu ela no Busquets. para Eric Garcia. Joga, troca, passo no sistema defensivo à Espanha. errou o toque. Agora ela vai sobrar na entrada da área. Pode tentar bater dali. O Berardi bateu! Defendeu. O Nair fica com a bola dominada. E é tudo que a Itália quer, né? A Espanha começa a ficar nervosa, a troca de passes que é característica já não sai com tanta naturalidade. E a Itália vai se aproveitando, senhores. Vai, vai se aproveitando, né? O tempo tá a favor da Itália, contra a Espanha. A Espanha vai trocando passes, não vai conseguindo ter a infiltração que deseja, porque tá bem postada para variar a equipe italiana, mas vem a Espanha. A jogada da Espanha, olha a chance linda tabela do o Morata tá dentro da grande área! Gol! A Espanha! Festa da Fúria no Wembley Stadium! E o banco resolve de novo na Euro! Tabela tá feita! Morata para Dani Olmo, Dani Olmo para Morata e o camisa 7 Questionado, questionado demais pela torcida, pela imprensa, criticado para todo mundo ficar quieto e aplaudir. Morata entra na área, desloca Donnarumma, goleiro do lado, bola do outro e balança a rede. E faz um para Itália, um para Espanha, Vinícius! Olha, dá para dizer que o, a Espanha acaba de queimar metade só da minha língua, viu, Pedro? Porque eu falei que a defesa da Itália estava bem postada, que estava difícil para a Espanha chegar, e aí a Espanha, no que, eu, no que eu fechei a boca e disse que a Espanha estava chegando, a Espanha foi lá e fez o gol com o Morato, um belíssimo gol, tabela, por baixo, que foi o que eu falei que deveria fazer a Espanha. Por cima é muito complicado pela qualidade dos seus zagueiros, então o negócio era. Tocar a bola, tentar a jogada de infiltração. Foi o que fez o Dani Omo, deixou o Monata na cara do gol, que aí sim, com frieza, com qualidade, deslocou o Donnarumma e empatou a partida. Vamos indo, vamos indo para a prorrogação. Olha, o jogo ganhou em intensidade, agora vai ganhar em emoção, Pedro. É isso aí, né? E agora vem a Espanha de novo. A Espanha vai estar tá só pela virada. Vem com a bola dominada por ali, Rodri, pelo lado direito. Vai tentar fazer o levantamento. Bota mais atrás, Gerard Moreno, tenta fazer a tabela por baixo, de novo com o Rodri. Fecha a porta na cara dele o Barella. Chuta em cima do Barella, escanteio. Escanteio para a Espanha acordar a fúria, hein? Acordar a fúria agora quem segura? 36 do segundo tempo, escanteio para a Espanha, Vinícius. É escanteio. Agora a fúria vem para cima. A fúria quer é a virada, viu que tem Qualidade, viu que pode e agora vem para cima. Tem um escanteio pelo lado direito. E as trocas aquelas que iam rolar não rolou, viu, Pedro? Levantamento feito pelo Daniomo, tá lá dentro. O ele botou pra trás, para Nossa senhora, agora teve perigo. A zaga deu uma bobeada. Conseguiu chegar por cima do Kieline por ali. O Sérgio Busquets, ela foi para fora. Olha. Deu uma desconcentrada ali a equipe da Itália e aquele negócio, né, ministro A Itália tava toda apostada para tentar segurar um resultado que agora não existe. E a Espanha toda apostada para atacar. Olha, terá momentos de é... pavor o torcedor italiano. É, vai ter que funcionar bem ali a defesa italiana agora para segurar esse pelo menos esse empate e se reorganizar no talvez numa prorrogação. Ou então, tentar alguma outra modificação, né? Já que a Itália ainda tem duas trocas para fazer, né, seria interessante alguma movimentação italiana. E eu acho que isso vai acontecer, viu, Pedro? É, já está chamando ali uma gurizada. o Man, o Mancini me parece o Locatelli vendo assim de longe. Mas já já a gente tem a confirmação. 38 minutos, um para a Itália, um também para a Espanha. Vamos mais uma vez nos dirigindo à prorrogação. Fica com a bola dominada a equipe espanhola no seu campo defensivo por ali com o Laporte. Laporte bota na Eric Garcia. De novo para Laporte. Laporte para Eric. Eric Garcia vem construindo. E agora só para... Pra... Espero que tem a bola tá um pouco mais parada. Que visão de jogo do Dani Olmo. Um né? cara que mudou essa equipe da Espanha da água para o vinho. Né? Foi, foi destaque no primeiro tempo. No segundo tempo, a tabelinha com o Morata saiu perfeito. O Morata tocou e correu na frente, mas ele consegue botar entre os dois zagueiros da Itália para o Morata entrar sem nenhuma marcação na área, o Vinícius. E agora vem ele de novo. De novo a bola jogada para o Morata. Corta bem a marcação. Deu na entrada da área para o Busquets. Ameaçou bater, girou, bateu! Para fora, Moreno. Bate mal por ali, o Moreno. A bola vai para fora, apenas tiro de meta. Mas tem uma visão de jogo diferenciada Daniel Dani tem, tem uma visão de jogo diferenciada realmente. Jogador de muita qualidade, Dani Olmo, foi para cima da marcação, conseguiu fazer uma jogada inteligentíssima, deixando o Morata na cara do gol. E agora a Espanha vai conseguindo criar melhores oportunidades, vai, vai deixando a Itália sem ação. E agora a Itália vai ter que mudar, porque é o, é o que tem para fazer para tentar não levar para a prorrogação, né, Pedro? É isso aí. Vai entrando o Locatelli mais alguém. Me vem com as trocas aí, okay. Vinícius Tá saindo Barela para a entrada do Locatelli, camisa 5. Barella, camisa 18. Isso aí. Para a entrada do Locatelli, camisa 5. E ah, está saindo ah. o. Não, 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 Mantini. Não, não era essa, não, hein? Tá saindo o 10, Lorenzo Insigne, para a entrada do camisa 9, Belotti. Hum, erramos, hein? É, ele se, ele se arrependeu de ter tirado o centroavante, né? Exatamente. Exatamente. Mas aí tu não tira o Insigne, né? É, pois é. Mas aí ele tem que tirar o Chiesa também, né? Eu confesso que agora ficou numa sinuca de bico ali o, o Mazinho Mas teve troca na é, Fúria também, e, pelo que Isso, isso que eu ia te chamar pra informar. Tá saindo o Aspilicueta, né? Que, na minha opinião, não deveria nem ter entrado. E tá entrando o Marcos Lorente. Então sai Aspilicueta, número 2, para a entrada do camisa número 6, Marcos Lorente. É agora tem que ver como é que vai se armar né a equipe da, da Espanha porque o Lorente joga mais pelo meio né o, se fosse o Diego Lorente aí sim era, era era defensor mas o Marcos é mais pelo meio sim. e o Aspi é lateral claro ver como é que vai se armar a equipe da Fúria e também a Itália que agora perde o seu principal, principal puxador de contra-ataque que é o Insigne né então fica mais complicada a vida da Itália vai tentar se recompor ali com um novo centroavante fica com a bola dominada por ali Jorginho pelo lado direito de ataque da Itália é derrubado pelo Pedro e a falta Falta, marcada por ali, o Jorginho reclama muito, perde o um cartão amarelo, o Juizão não deu nada. Félix Brutti vai chegando ali pra cumprimentar o pessoal, vai falar que tá tudo bem, vai falar que, que tá tudo tranquilo. Danielmo chega ali junto com o Jorginho, ele chama os dois para conversar, para dar aquela acalmada nos ânimos, porque o jogo ganhou em emoção no finalzinho, Vinícius. Ganhou, ganhou em emoção, ganhou em rivalidade, né? O jogo fica interessantíssimo. E só para lembrar, né, Pedro, que tendo prorrogação, cada equipe tem mais uma substituição para fazer. Então é também é aí. interessante essa parte. É isso aí, né? Agora tem a bola dominada ali no seu sistema ofensivo. A Itália foi derrubado por ali. O Jorginho chegou duro no pedra e botou no chão o jovem garoto do Barcelona. O jogador espera em cartão amarelo, o Jorginho já se aproxima por ali, o juizão vai lá falar para ele que não pode fazer, que na próxima ele vai levar, mas ficou por isso por enquanto, vou vir, Por enquanto ficou por isso mesmo, né? Teve ali um envolvimento do Jorginho com o Pedra, acabou chegando firme no jogador da equipe espanhola, tá no chão, mas só uma advertência verbal, não teve cartão, o Pedro não gostou muito. É, Não gostou muito por ali, o Pedro acabou sendo derrubado, o Jorginho não recebe amarelo e agora já vai cumprimentar ali o jogador da Espanha. O Jorginho, quando a Espanha troca a passa no sistema defensivo por ali, quem fica com a bola é o, o Laporte. Faz a ligação na frente, bonito jogada do Lorente, botou na frente o de Alba, vem subindo pelo lado esquerdo da Fúria, botou no Morata, na da grande área, levou para linha, de... oh, linha de fundo, o Morata, levou para linha de fundo, o Morata lá correu demais, foi acabar saindo pela linha de fundo e é apenas tiro de meta, não foi bem agora o Morata, é o herói da Espanha até aqui, Vinícius. É, por enquanto é o herói, né, mas como eu digo, nem todo herói usa capa, né, Pedro, e dessa vez ele não conseguiu usar a perna esquerda, acabou se perdendo pela linha de fundo, o Morata ficou muito feliz, ele comemorou umas quatro vezes o mesmo gol, né, então o Morata tá bem feliz com a marcação do gol, tá aí, Morata mandando beijo, deslizando, ah, loucura, o Morata empatando um a um, Itália e Espanha na semifinal, 43 já, hein, Pedro? 43 já, hein, estamos chegando no final do jogo, mas a Itália não desiste, a Itália vem para cima, Chiesa, agora jogando lá pelo lado esquerdo, fica com a bola dominada nos pés, dá ela no meio, bota no Pessina, faz a abertura lá no lado direito de novo onde está de Lorenzo, pode fazer o levantamento, Pezina. roda ali na frente do camisa número 16, Rodrigo de Lorenzo, tira de qualquer maneira a equipe da Espanha, recupera por ali com o Lorenti. vai tentar sair jogando de qualquer maneira. Agora não se entenderam, por ali, os jogadores da, da Espanha, né? O Eric Garcia chutou a bola em cima do Lorente lateral para a Itália. Não foi legal ali, Vinícius. Não, agora não foi legal, né? Saiu a tentativa de sair desesperadamente no campo defensivo, um chutou no outro, a bola se perdendo a lateral, é lateral para a Itália pelo lado esquerdo de ataque, Pedro. É lateral pelo lado esquerdo de ataque, já está posicionado para fazer a cobrança por ali. O de Lorenzo vai tentar uma ligação mais à frente, tira de qualquer maneira por ali a fúria, mas ela é recuperada pelo Chiellini, Na altura do Silvo central no Gramado, Monuti. Bota ela aberta no Berardi aqui pelo lado direito de ataque. Recua, então está colocado o camisa 25. Rafael Toloi tenta ligar mais à frente. Fica com a bola recuperada. A Espanha. Até acho que estava impedido do Pezina, mas como a bola está com a fúria, segue o baile. 44 minutos de partida. Vai tentar virchar um contra-ataque agora. A equipe da Espanha. Rodri. Rodrigo tem a bola dominada, deu ela mais atrás, a bola apertada por o cima, o que já faz ela curta chegar no laporte, pelo lado esquerdo vem tentando construir a equipe espanhola, ligação por cima, tentando botar ela mais à frente para o Dani Olmo, tira de qualquer maneira a zaga, ela fica dominada pelo Kielini. na altura do segundo central, o gramado, Kielini gira, bota a bola buscando de Lorenzo. o Lourenço não acreditou, achou que a bola ia ficar, batendo em alguém na Espanha, não bateu em ninguém, apenas lateral marcado para furia Fúria vir para cima, fica com a bola dominada por ali o Rodrigo. Na altura do seu Central do Gramado, a Fúria tá toda no campo de ataque. Faz a abertura, Lorente. Lorente jogando realmente ali pela lateral direita do Gramado. Toca mais atrás no Eric Garcia. lá Laporte, fica com a bola dominada por ali. O zagueirão, camisa 24, naturalizado o espanhol. Ligou na frente. Dani Ovo passou pela marcação, passou pelo primeiro, pelo segundo. Deu na frente, tentativa de botar a bola no Gerard Moreno. A Espanha fica louca, pede. O pênalti, o juizão não deu e agora é contra-ataque. Vem puxando contra-ataque a equipe da Itália. Com chiqueza, ele é o dono do ataque da equipe da Itália. Passou por uma ação de três por ali, caiu e aí perdeu. Perdeu a bola contra três, quatro por ali, ficou difícil. Mas rolou reclamação de pênalti para a Espanha, Vinícius Rolou, rolou reclamação de pênalti ali, porque a bola para no braço esquerdo, no braço direito do Kielini ali. Poderia ser revisado no VAR, mas por enquanto a bola não saiu. Segue o jogo e temos mais três de acréscimo, Pedro. Temos mais três, então mais dois minutos e meio aí para algum dos times tentar o um milagre, tentar fazer alguma coisa para levar a vaga já nesse tempo normal, senão teremos aí mais meia horinha de prorrogação. Fica com a bola dominada no sistema defensivo, a fúria, troca o passe por ali, o Eric Garcia, bota a bola no Dani Omo. tentativa de ligar buscando o Lorente, chega de carrinho por ali para tirar o de Lourenço, aí é escanteio, escanteio para a equipe da Espanha que agora reclama muito, é, aqui no Brasil, o, o Vinícius, isso é conhecido como braço de apoio. Eu ia falar isso agora, Pedro. Realmente é o um braço de apoio, então nada marcado. a marcar, dessa se foi se regra, né? Não, dessa vez foi. Essa vez foi Eu bem braço de apoio mesmo. mesmo. Exatamente. Tava caindo, não tinha nem o que fazer o Querini. Escanteio a Fúria. levantaram dentro da área. Tira de qualquer maneira a equipe da Itália. Fica com a bola, rolo de alba. O juiz não dá a falta. O Jorge reclama muito por ali. A bola já volta lá no sistema defensivo da Péco Nicima. Voltando fazer rápida com o é a bola no Pedro. Pedro deporte tentar fazer uma construção lá pro lado direito de ataque da equipe da Espanha. Recua no, Lore, no Laporte. Laporte fica no sistema defensivo e dá no meio com o Busquets, Busquets vai tentar uma ligação direta. Se chegar no Lorente, tem perigo. Ela foi forte demais. Acabou nas mãos ali do Dona O Dona não gostou. O Lorente deu um encontrão nele por ali. O Donnarumma não gostou, já saiu rápido, curto por ali com Bonucci, ficou na bronca o goleirão do Milan. ex goleirão do Milan agora goleiro do Paris Saint-Germain, Vinicius. Exatamente, né? Foi, foi. Tá, tá sair jogando ali, tomou um taquinho no pé, ali, acabou caindo, foi acho que até marcada a falta, mas já cobrada rapidamente. A Itália tem pressa. A Itália tem pressa, mas agora já perdeu a bola. E já fica com ela por ali o Eric Garcia, né? No meio. Busquets. Vocês foi derrubado por ali. Chegou por baixo o Belotti. O juizão não deu nada. Ela caiu no do Pezina. Pode ser contra-ataque da Itália. Chiesa levantou. Forte demais. Ela passa por todo mundo. O Locatelli vai tentar impedir a saída. O Berard estava por ali também. Mas ela acabou saindo apenas pela linha lateral. Mas já estava marcado o impedimento do de Vinícius. Já, já, tava, já tinha até impedimento marcado ali no lançamento. Um lançamento bem ruim do do jogador da equipe da Itália o Chiesa acabou desperdiçando uma boa chance provavelmente a última da Itália na partida Pedro é isso aí, agora tem a bola dominada a equipe da Espanha, vem trabalhando aqui pelo meio de campo e tentando construir já nesse finalzinho, faltando 10 segundos pro fim do tempo dado por Felix Bridge, fica com a bola dominada por ali o Eric Garcia, pode tentar construir alguma coisa a equipe da FURA no último ataque desse tempo regulamentar, bota a bola na frente do Morata, a tabela saiu boa, fica com a bola dominada mas a pita... Fim de papo a pita, Félix Vamos para a prorrogação. E de novo, né? A Espanha no ataque, ele afetou, voltou sendo no gramado. E é isso aí, Vinícius. É isso aí. Melhor volante da Itália para desarmar contra-ataque da Espanha é o árbitro da partida, né? Foi Félix Bridge que mais uma vez, num ataque espanhol, acaba a partida. Bom, o jogo ganhou a intensidade, né, Pedro? O jogo ficou bom. No segundo tempo, os dois times trabalhando bem a bola, querendo mais o resultado. A Itália fez o gol, saiu na frente, mas depois acabou pecando pelo excesso de defensores e dando e falhando na marcação, né? Não conseguiu acertar suas linhas numa jogada de muita qualidade do Dani Olmo e do Morata. A bola acabou ficando na cara do gol do centroavante espanhol fazer e aí ele teve qualidade para deslocar o Donnarumma. Aroma. Um jogo que realmente não, não tem que se ter um vencedor ainda, porque as duas equipes muito bem na partida, porém ninguém destoando de ninguém, né? A Itália fez o seu gol, a Espanha foi lá, se reequilibrou e conseguiu empatar a partida. A prorrogação é justa e agora vamos ver na prorrogação porque aí tem uh, tem mais uma substituição para cada lado. Vamos ver quem é que tem mais perna, vamos ver quem é que está com o estado anímico. Se a Itália vai decair um pouco seu estado anímico por ter cedido o empate, se a Espanha tá melhor porque Realmente conseguiu buscar o um empate. Vamos ver quem vai conseguir agora. Como diria antigamente, né, Pedro? Vamos ver quem é que tem mais garrafa vazia para vender neste momento da partida. Vale só uma final de Eurocopa, né, Pedro? É, só isso, né? Não vai quase nada. Só uma final do. Dar, do segundo maior torneio de nações do mundo, né? Que é a Eurocopa, né? Perde apenas para a Copa do Mundo. Como disse Meunier, o lateral da Bélgica. É uma Copa do Mundo sem Brasil e Argentina, Luiz. Eu concordo com o meu Nietzsche, né? Realmente é uma Copa do Mundo sem... sem Brasil e Argentina, né? E é um torneio muito qualificado, porque são... é... é muito organizado e isso já, dá... já é meio caminho andado para a gente ter um torneio de qualidade, né? A organização hoje em dia faz muita diferença. né? Um abraço dá pra ah, eu ia mandar esse abraço pro Comebol, né? Que <laughs> conseguiu transformar a Copa América num produto que, né, de vez em quando, a gente nem sabe que tá tendo. Cara, isso é muito verdade. Ontem, extrema noção, a gente tava tendo a nossa reunião, pra decidir a pauta, e o um dos guris da que foi o Lucas falou: ó, oh, o Brasil tá ganhando no Peru. Aí eu olhei e falei, como assim? O Brasil tá jogando com o Peru? Eu não sabia é nem exatamente. que estava tendo o, o, o jogo. E o Brasil tá na final da, da Copa América, eu não tava nem sabendo. Sim, o Brasil tá na final e hoje tem Argentina e Colômbia para definir quem, quem o Brasil vai pegar na, que vai ser a Argentina. Exatamente, né? Hoje tem Brasil e Colômbia, hoje tem Argentina e Colômbia para decidir que a Argentina vai perder na final pro Brasil, isso? Hum, tenho lá minhas dúvidas, né? O Brasil de Neymar e Paquetá, o Paquetop, né? Que faz um gol por jogo, né? Que é o cara que tá classificando, né? Classificou nas quartas, agora classificou na semi. Vamos ver, mas eu vejo o Brasil um pouquinho abaixo e eu vejo o Messi querendo muito. Eu acho que ele sabe que tá, tá tá chegando o final e tá na hora dele mostrar algo melhor. Não que ele é, já não tenha mostrado, não, né? Mas enfim. Pois é, mas na seleção é, não, ele deve é. muito ainda. Sim, deve muito ainda, né? Não, não, realmente, né? O a Argentina vem vem com muita vontade, mas, né? Uma zaga com o que tem Otamendi para enfrentar o Neymar, eu acho que vai ser um abraço. Mas tudo bem. Ficamos por isso, né? É Messi mais 10, como sempre, a Seleção Argentina. Ele não joga nada, e mesmo assim, é o melhor sempre. Então não tem muito que fazer. Ah, não joga na Eu Seleção Argentina. Bom, ninguém ele. joga na Seleção Argentina. Vai ficar difícil. Sim. Né? O de bala é, que é difícil, é difícil que jogar com ele, né? É. Para quem, quem não sabe, né, o tá Falando, o de bala que... falou que é difícil jogar com o Messi e depois falou também que é difícil jogar com o Cristiano Ronaldo. E tem um áudio isso. na internet, pode precisar e vale a pena, tá? um áudio de um jornalista argentino reagindo a isso né ele fala né o Bala fala que é difícil rugar é difícil rugar com o Messi e o cara simplesmente estoura, despiroca fica louco começa a mandar o Dybala Bala para tudo que é lugar olha vale a pena pesquisa aí no YouTube quando acabar a transmissão De Bala é difícil rugar com o Messi vale a pena ouvir esse áudio só só um detalhe, só para acabar a história do Dibala, o Bala não tá na Copa América, mas estava essa noite numa festa com o Paul Pogba e o Ronaldinho em Gaúcho. Vamos, pro vamos a prorrogação. É, isso aí, né? É difícil jogar com o Messi, mas pelo visto não é difícil jogar com o Ronaldinho. Já estão os times armados ali, posicionados para esse segundo tempo. Ninguém gastou a sua troca já, né? O, a, a, a Espanha, na verdade, pode fazer duas ainda. A Espanha e a. É, a Espanha pode fazer duas e a. A Itália mais uma. Espanha tem duas trocas ainda e a Itália mais uma troca para fazer. É isso aí. Agora a pita, Félix Bridge, mais uma vez e vamos para a prorrogação. A maldição da prorrogação da equipe da Itália, da Espanha, desculpa. Foi para a prorrogação nas oitavas, foi na prorrogação nas quartas, está na prorrogação nas semis. Se a Espanha for para a final, já separa um tempo extra no teu domingo, porque... Já estamos sabendo como é que funciona lá com o time do Luiz Henrique. Fica com a bola dominada Sei no que. sistema defensivo por ali, o Eric Garcia. Bota a bola mais ao lado por ali, junto com ele lá da Ligação vai vir na frente. Dani Olmo derrubada, Falta. Falta marcada por ali, o Rafael Toloi atropelou o Dani Olmo. Vai vir bola para a área da Itália. É a chance da Espanha com menos de um minuto de prorrogação, Vinícius. É, Rafael Toloi acabou atropelando o Dani Olmo, tem uma falta boa para fazer a cobrança a equipe espanhola, já é uma boa chance para botar a bola dentro da área, tá ali o Jordi Alba e o Pedri para fazer a movimentação dessa falta, Pedro. É, o Pedro Acabou saindo dali, o Jordi Alba foi para jogar, agora ele deixou, parece que quem vai chegando ali para fazer a cobrança mesmo vai ser o Dani Olmo. O, o Dani Olmo tá se posicionando ali para fazer o movimento dele, que é na minha opinião, o melhor jogador da Espanha até aqui na partida, Dani Olmo. Bota a bola lá dentro da área, buscando o Morata, tira de cabeça por ali o Belotti. Fica com a bola recuperada, a equipe da Espanha acabou derrubando por ali, o Rodri chegou atropelando o Di Lorenzo A falta já está marcada e acho que a Espanha não aprendeu com os 90 minutos que não vai conseguir botar a bola por cima na Itália, Vinícius. Não, acho que não, não aprendeu ainda o, a equipe da, da Espanha, vai precisar de mais uns 30 para ver se consegue descobrir isso e por baixo é muito mais fácil, né pelo menos pareceu no gol, né Pedro? É isso aí, agora teve um choque por ali, o Berardi se chocou com o Ror de Alba. os dois caras sentindo muito o pé por ali, o Rordialba caiu no gramado com muitas dores, sentindo o tornozelo teve um choque por ali entre os dois acabou sobrando um pé para cada lado, os dois pisaram errado foi um lance completamente acidental de ambos os lados mas ficaram sentindo ali tanto o Ror de Alba quanto o Berardi, mas parece que quem levou a pior ali foi o Ror de Alba. É, eu acho que o Jorge Alba ele bateu com a ponta do pé, né na canela do, do Berardi, acabou doendo mais no Jorge Alba do que no Berardi, mas foi um lance acidental, não dá nem para marcar uma falta ali, mais acintosa porque foi realmente totalmente acidental o lance ali entre o Jorge Alba e o Berardi, mas eu nem sei que para vai marcar, acho que vai marcar uma falta para a Itália ali, viu Pedro? É, vai marcar uma falta para a Itália que era quem estava com a bola, que é para dar da curiosidade do jogo, né vai manter de onde tinha parado por ali a partida, agora a falta para a Itália já cobrada, Bonucci tentou uma ligação, agora foi muito pretensioso o Bonucci, tentou uma ligação direta lá na frente para o Belote, ela acabou se oferecendo de graça para o Simão ficar com a bola nos seus braços, fica com ela por ali, o camisa número 12 é Eric Garcia, inverte a bola, bota ela nos pés do Laporte, Laporte tem a bola dominada, pode tentar fazer uma construção ali pelo lado esquerdo de defesa, já inverte, bota na Eric Garcia, saindo aqui pela direita, Tá perto dele por ali, o Lorente ele prefere mais na frente com o Ricardo Moreno que agora acima da bola no Lorente, é o Garcia. Domina a bola por ali, o Belotti vai tentar subir em cima dele, ele recua lá atrás, dentro da área, para o goleiro cima ou já bota ela mais aberta no Laporte. E esse início de prorrogação parece muito o primeiro tempo, né, Vinícius? A Espanha trocando passe, tentando achar uma oportunidade sem muita pressa, e a Itália só cercando. Isso, a Itália cerca, a Itália deixa a Espanha trocar passes, dessa vez no seu campo defensivo, mas ela não é efetiva, ela apenas vai trocando passes, vai movimentando a bola a equipe espanhola e depois a Itália vai tentar fazer um ataque promissor e tentar pegar e ali no, no contra ataque rápido e tentar marcar um gol por enquanto a Espanha só tem a bola a Itália apenas observa mas daqui a pouco deve mudar essa postura porque prorrogação sabe como é que é né um gol é. pode ser fatal é exatamente né porque não tem tempo para nada na prorrogação né qualquer enfim, qualquer mistime ali pessoal já toma o gol e abraço, né? Porque para recuperar na prorrogação, olha, tem que ser muito galo é para conseguir voltar na prorrogação. Fica com a bola dominada a equipe da Espanha. Em veração, foi buscando o Lorente aqui pelo lado direito. Agora foi forte demais e acabou saindo apenas pela linha lateral. Um para a Itália, um também para a Espanha. Agradecer a todo mundo que está aqui com a gente. Lembrando sempre: Renal Esportes Rádio tem um patrocínio de Dark Service Telecomunicações Informáticas, soluções centrais VoIP para comunicar você com o Novo mundo. Ligue 30619797, boleiro treinado. Siga no Instagram, arroboleiro treinar, entre forma e virinho moleiro. E a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Acesse em www.radiostoner.tk e conheça aí as melhores bandas do cenário do rock mundial. Tem gente que no gramado, o já fica com a bola por ali. Daquela parada, o Belotti, Belotti acabou caindo com as costas no gramado. E o Belotti já é o centroavante de reserva, olha. O que, que vai fazer por ali o Glorioso? Aí, caiu com as costas direto ali com a Lombar, direto no gramado. O que, que vai fazer o Mancini se não puder manter o Belote, ô... Vinícius? É, vai ter que botar um jogador mais de meio campo, né? para tentar municiar os mais velozes ali, né? O Chiesa e o Berardi, que estão ali no ataque junto com, com o Belote. Mas acho que o Belote já tá se levantando. Mas o Eric Garcia ali foi, foi esperto, né? Ele pegou e deu. Deixou ali um. Deu um tranquinho no Belote ali para o Belote cair sem poder se apoiar, né? Foi. Esperto, barra maldoso, o glorioso Eric Garcia ainda ficaram com a bola, viu, Pedro? É, foi, foi bandidinho ali o, o Eric Garcia. Foi meio bandidinho ali. É. Ele veio o meio jogador argentino ali, o, o camisa número 12 da, da Espanha. Agora tentou sair jogando a equipe da Itália. Recupera de qualquer maneira por ali o Rordialba, deixa a bola escorrer pela lateral a lateral marcado para a Espanha. Seis minutos de prorrogação até aqui, por enquanto. Um para Itália, um também para a equipe espanhola. Fica com a bola dominada. O Roro de Alba. Perto dele, tá por ali, tanto o Daniomo quanto o Pedro. colocou a bola no Daniomo, o Daniomo acabou batendo nele e a bola acabou saindo pela linha lateral. Os das duas equipes se me parecem meio cansadas, né, Vinícius? Parece, já as duas equipes mais extenuadas, né? Eu, eu acho que esse jogo tá com uma cara de pênalti, viu, Pedro? Acho que deve rolar um pênalti aí, porque as duas equipes, nenhuma tem. Ah, agora, aquele, aquele medo de arriscar aumenta, porque, o, como a gente falou, um gol não dá tempo de tu buscar. né? Então, acho que as duas equipes vão se poupar. A não ser que façam mais ou menos, seja que nem foi o jogo: primeiro tempo mais uh, de estudo e segundo tempo os dois times vão para cima para tentar alguma coisa mais fatal. É isso aí. Agora o Pedro vai tentar uma jogada em um pouco mais de velocidade. Morata, tabela saiu boa. Botou a bola no Dani Olmo. Fica com a bola dominada lá do lado esquerdo de ataque a equipe da Espanha. Dani Olmo passou de viagem. Opa! Agora vai ter que pintar uma tarita Marília por ali. Levantou o cartão Félix Brit. O, o Toloi pegou e botou o Dani Olmo no chão ali. Deu um hipom, ponto pro Toloi, Vinícius. Ponto pro Toloi. Tá chegando as Olimpíadas, né? O Toloi aí já tá. Se não, não rolar o título da Euro, já pode buscar lá a medalha olímpica, porque realmente foi forte o Rafael Tolai derrubando o Doniome, que estava passando de viagem por ele, falta para cobrar a Espanha. Vem bola na área. Vem bola na área. Ali o torcedor italiano já tá com a maquiagem toda borrada na cara, não consegue nem mais acreditar, começa a passar a mão na cara. E a pintura vai saindo toda de desespero por ali, porque vai vir bola na área. Daniomo botou por baixo, ela vai sobrando. Morata pode mandar um segundo, tira de qualquer maneira, vai entrando para fora. Aí, ó, Vinícius, te ouviram? Quando botar a bola por baixo. O Dona Luma teve que fazer uma defesa mais estilosa. O Daniomo foi esperto e o Morata pegou no rebote, olha, duas vezes, quase, quase que entrou o chute da equipe da Espanha por cima, da Itália. É muito forte, mas por baixo tá vazando. Por baixo tá vazando, tá vazando bastante. Agora até uma cobrança de falta forte do Dani Olmo, aquele chute que Roberto Carlos dava muito, né? Fechava o olho e batia pra dentro da área, em quem batesse era gol. E foi isso que tentou. Depois o Morata finalizou. E aí no baixo rebate a bola acabou indo pra linha de fundo, mas chama atenção bastante esse vazamento. Da equipe italiana por baixo, né? Por baixo o caminho da, da roça para Espanha chegar na final da Eurocopa. É, e Vinícius, eu vou te trazer a informação aqui que o Lucas botou para a gente aqui nos comentários. Um abraço para Lucas Ramos, que vai estar amanhã no, na transmissão de Inglaterra e Dinamarca. Com o gol de hoje, o Morata se torna o maior artilheiro da história da Espanha nas Eurocopas. Então, olha, nunca critiquei o Álvaro Morata. Nunca critiquei, né, não é corneta informação, né, então exatamente. tá aí, Alvaro Morata e ele já dizia lá o, o pessoal mais famoso das rádios, né, não escapa nada da equipe da Esportes Rádio. Não, não escapa nada, a gente tem os nossos, nós vemos em todos os lugares aí o Lucas sempre na audiência, quando não pode, nossos correspondentes, exatamente, o Lucas tá diretamente lá, do estádio de Wembley para a gente aí trazer as informações. Ele ouviu o Mancini falando que na... estava preocupado que o Marato tenha se tornar o maior artilheiro da Euro. O Lucas, que é fluente em italiano, além das outras oito línguas que ele sabe falar, pegou aí a informação e já trouxe para gente na transmissão da Nova Esportes Rádio. Fica com a bola dominada, a fúria, no sistema defensivo. Faz a bola aberta lá no Roro de pelo lado esquerdo. Deu na frente, Dani Omo passa bem pela marcação, foi derrubado. É nova falta e agora é o Pezina. O Félix já vai chamando por ali. O Dani Omo, ele é. Ele é o cara da Espanha, né? Já deu o cartão amarelo para o Rafael Tolói, deu o um gol para o Morata, agora fez o Pesina derrubar ele no gramado, foi uma as melhores chances. É o nome da Espanha até aqui, né, Menefis? É, o nome da Espanha, né? É o jogador mais efetivo no, no ataque da Espanha, jogador de maior qualidade na partida e a Itália mantendo né, o, seu, o seu estilo, né? O estilo rodízio tem o de pizza e agora está fazendo de falta, né? É isso aí, né? O pessoal lá gosta de rodízio tá aproveitando por ali, botando o Dani Romo no gramado mais uma vez. E agora quem vem trocando passes no seu sistema defensivo é a equipe da Fúria, o Nai Simon Fica com a bola dominada, deu ela no Eric Garcia. Dez minutos já descorridos da prorrogação até aqui. Fica com a bola dominada, Rodri. Rodri, recua por ali, marcado de perto pelo Pezina. Mais atrás, Eric Garcia. A gente tá por ali, marcado pelo Belote. Mais atrás ainda, ele toca no Nai Simon dentro da sua grande área, já deu ela por ali no Laporte. A Itália já Mostra um pouco mais de desgaste, já fica um pouco mais cautelosa, não vai tanto para cima na marcação da Espanha. Quem fica com a bola dominada agora é a equipe da Fúria. Vem trabalhando no seu sistema defensivo com Eric Garcia. Lorente tem a bola dominada aqui pelo lado, Lorente pode fazer o levantamento. Preferiu a jogada pelo meio, onde está para o do Dani Olmo. Girou bem em cima do Jorginho, botou do outro lado, lida a inversão de bola do Dani Olmo. Se chegar no Morata é perigosa, chegou, deu mais atrás. Alba preferiu o toque mais curto. O Sérgio Busquets, mais à frente. Pedre subindo lá pelo lado esquerdo. Deu entre as pernas, do marcador entre as pernas do Berat lá pro lado esquerdo, onde tá posicionado o de Alba. Já inverte tudo. Bota no Rodri. Agora ela vem pro lado direito, onde tá posicionado o Ricardo Moreno. O Gerardo Moreno vai tentar levantar. Ergueu o Donnarumma. Tirou de qualquer maneira. Ela sobe no Lorenzo Júlio o de salva Bonucci! Salva o Bonucci. Aquele negócio. Por cima eles tiram todos, mas no rebote ali o Bonucci quase, quase desculpa, o Moreno quase, quase surpreendeu. O Bonucci teve que salvar. Ela fica de novo com o Gerardo Moreno. Deu pelo meio, por baixo, por ali. Chegava o Olmo, Ela passa por todo mundo e vai caindo nos pés de jean de Donnarumma, camisa 21 da Itália. A Espanha é melhor na prorrogação até aqui, mas não muito, isso. Não, não muito, né? 50 centavos só melhor do que a Itália, né? A Espanha, mas o que chama atenção hoje, Pedro, é que a, não é o melhor dia da defesa italiana, né? O se foi um dia perfeito contra a Bélgica, hoje já não é esse mesmo dia. Tem muitas falhas, falhas de posicionamento, falhas técnicas ali uh, da da equipe da Itália, tanto, principalmente por baixo, mas por cima também, tá faltando um pouquinho de comunicação. Acho que os três zagueiros estão um pouco atrapalhados na, no sistema defensivo italiano. É isso aí. Agora é uma falta marcada a favor da Itália. Vai ter a seu favor uma falta para cobrar a equipe italiana. Tentou fazer uma ligação na frente do Belotti. Ele foi bem, botou o corpo na frente, mas tá impedido. Tá impedido, já tá com a bandeira erguida por ali. O assistente e tava bem na frente o Belotti, hein, Vinicius? Tava, tava bem na frente ali o Belotti ali acabou uh, acabou ficando complicada a situação pro o jogador da equipe da jogador da, da Itália a Itália tá mais com cara de quem quer levar para os pênaltis confiando no Donaruma do que a Espanha que tá vendo que a oportunidade está na prorrogação de tentar definir a partida ah o, o Lucas traz informação ali ó, falou que foi o Emerson Palmieri que falou para ele lá em Wembley Isso. então foi mais fácil de entender ah, agora sim Cara, você é, já já não, pegou tudo, o, é, e já já o espírito. Agora. Vem subindo a equipe da Espanha. Dani já. Olmo está na entrada da área. Conseguiu boa, tocar para o Borata. Foi forte demais. Uma reprise do lance do gol da Espanha. Agora foi um pouquinho forte o toque do Dani Olmo. Mas chega mais uma vez bem. Ele realmente é o grande destaque da Espanha até aqui, Vinícius. É o grande destaque o Dani Olmo, né? Realmente que tá jogando esse garoto é algo surpreendente, bem demais na partida. Todas as bolas, todas as jogadas mais efetivas da Itália, da Espanha, desculpa, passam por ele. Realmente é o destaque da partida. Olha, é que tem muita coisa para acontecer ainda, mas já tá pintando o boleiro aí, hein? É isso aí, né? Por enquanto para mim tem um boleiro para cada lado. Depende que não é o jogo. Mas por enquanto é ou Dani Olmo, ou Pieza. é um dos dois. Acho que é. É, um por dos enquanto dois. Enquanto é isso. Mas, mas é aquele negócio, né? Pênaltis, tu sabe, né? a, a maior fábrica de heróis e vilões no futebol, né? E a, a melhor instituição do mundo é, que é, que é pênalti com o time dos outros, né? Melhor instituição na história do futebol para a gente poder acompanhar aqui na, na Neo Mas por enquanto ainda temos mais muito tempo de prorrogação e a Espanha vem vindo. Rodri, caindo aqui pelo lado direito, vem tentando construir o camisa número 16 da Espanha, jogador do Manchester City. Deu um no meio, Pedro. Pedri lança a bola lá do outro lado, fica com ela dominada o Laporte. porte pode construir uma jogada lá pelo lado direito, tendo no meio com o Sérgio Busquets. Busquets pode tentar uma ligação mais à frente. Preferiu cair no lado direito com o Rodri. Vai tentar uma jogada por baixo, tocou no Lorente. Lorente para, pensa, toca ela, mais atrás por ali no Rodri. A ligação foi bonita, o Chiesa sentiu, não conseguiu acompanhar. Ela vai sobrando dentro da área para o Moreno. Tira de qualquer maneira o Jorginho. E uma notícia péssima para a Itália por ali. O Chiesa tá puxando a perna quando batemos a casa dos 15 minutos. Desse primeiro tempo de prorrogação, não conseguiu acompanhar, tá puxando ali a, a coxa. O Chiesa, uma notícia horrorosa para a equipe da Itália quando termina o primeiro tempo da prorrogação, Vinícius. É, terminou o primeiro tempo da prorrogação, aí terminada a partida, terminado esse primeiro tempo, realmente, agora vamos ver se o Chiesa vai ter condições de voltar para o segundo tempo, né? Ainda tem uma alteração à equipe da Itália e duas à equipe da Espanha. Isso pode fazer muita diferença agora nesse segundo tempo de prorrogação, hein, Pedro? É isso aí, né? Pode fazer bastante diferença aí. Agora a gente tem o um intervalo. Vinícius, o primeiro tempo da prorrogação igual o primeiro tempo do jogo. Agora é torcer para o segundo tempo da prorrogação, seguir o padrão. É perfeito, Pedro. É isso aí. Os dois times muito. Sem querer arriscar muito, muito com, com aquele medo de errar, ficou mais complicado de ambas as partes fazer essa, essas jogadas mais. Qualificadas a Espanha, como eu disse, 50 centavos a mais ali né, de, de vontade, de qualidade de chegar no gol, mas não muito. Né, então fica, ficou muito equilibrado. Vamos ver agora no segundo tempo. A gente espera que se repita o segundo tempo da, da partida no tempo normal e que melhore bastante, que é em emoção, porque agora são 15 minutos que decidem a vida da Eurocopa para ambas equipes. É isso aí, né? 15 minutos que decidem tudo por aqui, realmente. É uma situação complicada, né? Para equipes que já tiveram prorrogações, né? A Espanha, então, passou das duas vezes com, com prorrogação, né? Na primeira conseguiu o resultado em cima da, da Croácia fazendo dois gols, e depois, na, nas quartas de final, né? No último jogo, acabou tendo que ir para pênaltis com a Suíça, onde brilhou ali o, o Nice Moma também. O pessoal da Suíça deu uma ajudada, né? Sim, é o pessoal. O pessoal... Um abraço para o né? O Arcanjo muda o e lado da batida na hora de encostar o pé na bola, né? Aí não dá. É, realmente, aí ficou difícil. O pessoal da, da Suíça, que fez um milagre, em... ninguém errou o pênalti contra a França. Guardaram tudo para errar contra a... a equipe da Espanha. E vai ter troca na Espanha, vem ele aí. Agora sim, né? não Faltando 15 minutos, ele bota. Tudo, tudo está no seu lugar agora. Sai camisa 5, Sérgio Busquets e entra Thiago Alcântara, o filho do campeão, do tetra campeão do mundo, Mazinho, irmão do Rafim Alcântara, que é mais conhecido por ser amigo do Neymar do que provavelmente jogador de futebol. E então fica aí o Thiago Alcântara para dar aquela qualidade no meio-campo, e na... ele chuta bem de fora da área, faz boas jogadas em profundidade. É uma, é uma alternativa interessante para esse segundo tempo que a Itália já tá extenuada, Pedro. É, isso aí, né, mano? só tu vê que a lesão ali que me pareceu do Chiesa, me pareceu muito mais ali uma questão de, de, de preparo físico, né, de cansaço do que de qualquer outra Cara, coisa, né, e agora vai entrando o Thiago e vai saindo o Busquets. Isso, vai entrando o Thiago saindo o Busquets, e aí o Chiesa e o... vai ter troca também na Itália, tá entrando o Camisa 20, que é o Ai, glorioso Bernadeschi. É. Tá tudo bem aí, Pedro? Tá. Comigo tá bom, não sou italiano. Ah, é, o Bernardes. se fosse na equipe de Israel, era outra história, né? Aí eu, aí eu ia ficar, eu ia ficar mais tá... de cara se botar o Bernadeschi. É, o que vai entrar, ali vão ver no lugar de quem que vai entrar. Tava tendo uma conversa ali entre o Luiz Henrique e o, e o Chiesa ali falando sobre a condição física do Chiesa, o Luiz Henrique tá vestido tipo o tiozão que vai aqui é no Rei do Bailão ali no CIS Brasil, no domingo de tarde. Olha aí, hein? estilosíssimo aí o nosso glorioso oh, Luiz mano, Henrique agora. Fica o, fica o pensamento. Fica o pensamento. E agora foi mal pra o Donnarumma quase entregou, o Morata deu aquele carrinho no goleiro, o melhor estilo Leandro Damião, na tentativa de impedir o, a cobrança, e quase, quase que o Donaruma deu em cima dele, se essa bola pega no Morata... É 2x1 um, Espanha, abraço e a Fúria na final. E agora troca passes de cabeça, faz ponte aérea no seu sistema defensivo a equipe da Itália. Agora errou o passe, ela caiu no pé do Danielmo. E aí tem perigo, e aí tem qualidade. Vem subindo o Danielmo, passou pela marcação do Locatelli. E é falta. Falta marcada, o Danielmo vinha puxando da esquerda para o meio. O Locatelli derruba o camisa 19 da Espanha. A falta está marcada. E agora, muito bem marcada por ali. Um minuto de partida desse segundo tempo da prorrogação. Vai ter uma falta para tentar botar na área a Espanha ou botar por baixo, já que já aprendeu como é que faz, né, Vinícius? Exatamente. Falta forte ali do Locatelli em cima da, do jogador da equipe da Espanha. Acho que não vai dar pro Chiesa, acho que o vem no lugar dele e realmente agora é uma chance boa aí para a Espanha botar a bola dentro da área. É. Que é realmente por cima isso por vai por ser né isso, Exatamente, né? Vai, vai saindo por ali o Chiesa. Eu não tiraria por óbvio, né? Mas realmente deve ter sentido por ali o Chiesa e por isso está sendo substituído. Quem vem a bola é, agora é o Thiago te Agora, bem tem, agora tem gente pra bater falta, né? Sim, agora, agora tem, tem que bate só falta. Thiago Alcântara posicionado. Só para confirmar: Bernadette, camisa 20 no lugar do Chiesa, camisa 14. E agora sim, agora tem qualidade na batida. É isso aí. Thiago levantou, bateu direto para surpreender. Bateu no Berardi. O Thiago ele é ele é traiçoeiro. Todo mundo lá dentro da grande área, todo mundo deslocado. O Thiago bateu. Se o Berardi não fica ali na presença de espírito na barreira e consegue tirar, o Donnarumma tava totalmente fora do gol. Ele já tava lá no cruzamento. O Thiago viu, mandou pra rede. Se o Berardi não bota a cabeça na bola, era gol da Espanha, Vinícius É, tava ligado ali o Berardi. Se ele não vai, se ele não ataca a bola, podia ter sido o gol da equipe espanhola. E vem Itália. É, Vinha a Itália, a bola acabou no pé do Bernardes, que já entregou ela de presente para o goleiro né? Simon, que dá o balão para frente. Apenas lateral marcado para a equipe da Itália. Puxou bem o contra-ataque por ali o Berardi, foi em muita velocidade. E agora aquele negócio, né? Pô, prorrogação, segundo tempo. A Espanha vem da terceira prorrogação seguida, já começa a assim, sentir cãibras o time espanhol. Quem quiser um gramado agora é o Eric Garcia. É, agora aquele open bar de cãibra, né, Pedro? E realmente, nessas, nessas jogadas, nesses ataques, nesses contra-ataques. Feitos pela equipe italiana, puxa muito mais a. acaba sentindo muito mais a equipe da, da Espanha, né? Mas tá conseguindo se postar bem ali na, na defesa dos espanhóis, segurando esse. por enquanto, segurando esse um a um que foi construído no tempo normal. É, lembrando que se precisar sair ali, tanto o Eric Garcia quanto o alguém aí por, por câmera por cansaço, diferente da Itália, a Espanha ainda tem uma troca, né, Vinícius? Tem, tem uma troca ainda a Espanha para fazer, caso o Eric Garcia ah, não cara, consiga gente ter um, oportunidade. Quem é que está no banco aí para poder entrar? Quem tem ainda disponível, além do Robert Sanchez e do De Gea, não, esquece. Ó, vou te dizer quem vai entrar, tá? Esquece. Esquece, não precisa mais. Está entrando o Paul Torres, camisa 4, no lugar do Eric Garcia, camisa 12, né, na equipe da Espanha não precisa roubar é, o meu trabalho. Vinicius, Vinicius. Ele é espanhol, fala direito o nome do menino. Como é que é o nome do camisa 4 da Espanha? Paulo Torres no lugar do Eric Garcia. Muito bem, então. Tá entrando pau aí na equipe da Espanha, já tirou ali, fez a sua primeira interceptação de cabeça, mandando a bola pela linha lateral, camisa número 4 da equipe da Espanha, que foi muito bem, né? Eric? deu um lançamento primoroso no último jogo da Itália, que originou o gol aí do nosso queridíssimo Ferran Torres na partida contra a equipe da Suíça. Rafael lá e tem uma lateral para cobrar. No seu sistema ofensivo. Conseguiu jogar a curta com o Berardi. Está grande área. Se ele quiser finalizar, pode fazer. Conseguiu a batida lá. Portes e posiciona na frente da bola. Ela volta com a Itália. De Lorenzo. Lancela mais tratado no Kielini. Kielini pode lançar ela mais à frente. Pingou dentro da área. Se não tiver impedimento, o perigo é grande. O lecha gol da Itália! Gol. Mas não valeu. Estava impedido. O Berardi estava em posição irregular para Eu quero ver esse lance no replay. Tava, imp... Nossa, não tava impedido, ele tava muito impedido por ali o Berardi. Mas olha que bobeada da zaga da Espanha. Porque essa bola foi pro Berardi. Porque o que tava logo atrás ali em condição legal, Vinicius. É, uma saída errada, né? Foi tentar sair para abafar a equipe da Itália. A Itália recuperou a bola e botou nas costas da defesa. Por pouco estava impedido o Berardi e acabou sendo anulado o gol da Itália, mas a Itália chegou e pode crescer nesse segundo tempo. Acho que é bem isso: primeiro tempo morno e o segundo tempo em alta voltagem. É, isso aí. Agora quem tem a bola é a equipe da Fúria. Vem a Espanha, ela porte, inverte ela, bota lá no canto direito para o jogo com o Lorente. Mais atrás, joga com o Thiago Alcântara. Laporte de novo. Fecha a porta ali para cima dele. O Belote, o Laporte, foi bem e deu ela no meio com o Rodri. Rodri gira. Larga ela no pé do Paulo Torres. ao Torres gira a bola, lança ela. Aqui onde o posicionado o de Alba. Pelo meio com o Pedre. Torres, camisa número 4, fica com a bola dominada na altura da linha que divide o gramado. Ele lança ela mais à frente. Morata. Morata entrou muito bem também, ó. Tem que dar o braço torcer. O Morata é um cara que eu gosto, mas eu entendo. É aquele cara que assim, sabe quando tu gosta de um jogador ruim, mas tu sabe que ele é ruim, Vinícius? Esse é, meu, esse é o meu sentimento com o Morata. Aquele cara que eu gosto. Eu sei que ele é ruim, mas eu gosto muito dele. Eu olho pra cara dele, eu gosto dele. Entendeu? Mas realmente Sim. hoje tem que dar o braço torcer. Mesmo pior. não sendo aí uma apoteose técnica, é um cara que entrou muito bem e tá sendo muito importante para pra equipe da Espanha. Fica com a bola dominada por ali, com seu sistema defensivo, o Paul Torres. Tentativa de ligação do Olmo. Recupera de qualquer maneira por ali a equipe da Itália. Belotti, fica com a bola dominada, já cai no gramado por ali. O jogador da Espanha me parece ser o Rodri, o juiz da falta no Belotti, Vinícius. É, o pessoal aqui em casa gritou que não foi falta, eu vou concordar com o pessoal aqui de casa, não foi falta realmente do Belotti a ali no Jordi caiu Alba, caiu de maduro ali. Oi? A torcida italiana em peso. A torcida italiana em peso, o pessoal que morou em Caxias muito tempo aqui, gritando que não foi falta aqui, reclamando <laughs> a marcação da falta realmente. Também concordo que não foi falta, mas foi marcada a falta para a Espanha, já cobrada. Já cobrada, fica com a bola dominada por ali o Thiago Alcântara, tá por ali também para jogar com ele... O Rodri, ele prefere dominar, segura a bola e lança ela mais atrás, onde está posicionado o camisa 24 o Laporte. O Laporte gira, atrás ela aqui pelo lado direito. O Thiago Crandra recupera, mas ela sobe no pé do Pezina. Pesina lança o Bernardes lá no sistema defensivo, tentativa de ligar para ataque. Caiu aqui bem no pé do Berardi. Tira de qualquer maneira o Rôder Alba, fica no pau Torres, que já recuando na o que tem a bola nominada aos seus pés. E está jogando curto com o pau Torres aqui pelo lado esquerdo. Larga no Pedre. Pedra aqui perto da linha lateral. Vem trazendo a Espanha para o campo de ataque. Marcado de perto pelo Lucatelli. Pedra, tem ela dominada. Ter dois em cima dele por ali. Ele prefere lançar ela lá. tá? no sistema defensivo. O Paulo Torres, tem a bola dominada com a cabeça quatro as costas. Lança ela no Laporte. Laporte gira. Agora no Thiago Cantor, Thiago Cantor está quase de lateral por ali. Agora consegue um levantamento. Tentou uma inversão de bola. Ela foi forte demais. O Donnarumma só dá aquele tapinha nela para botar no gramado. Oito minutos de prorrogação. E ele está jogando curto com o Rafael Tolói. Tolói vem subindo aqui pela lateral direita na equipe da Itália, tenta fazer uma ligação mais à frente no Berardi, mandou na frente no Belotti, estava impedido. Eu Acho que eu, eu nunca tinha conseguido ver isso na minha vida. O Belote conseguiu ficar impedido a uns dois metros na frente da linha que o gramado, Exatamente, né? Realmente se puxou, como a gente diz aqui, o glorioso Belotti uh, nesse, nesse impedimento aí, desperdiçando um bom ataque da equipe italiana. E agora vem subindo por ali o Locatelli, marcado de perto por ali, apertado. Pelo Lorente, o Juizão não deu a falta, o Locatelli tenta segurar a bola, já se discutem por ali, o clima já esquenta, segundo tempo de prorrogação, sabe que o negócio pega fogo. Passaram por ali o Lorente, deu a dentro do sistema defensivo da Espanha com o Thiago Alcântara, inverte ela e larga ela no pé do Rodri, mais atrás ainda fica com a bola dominada a Espanha com o Paulo Torres. Tenta girar, tenta criar alguma coisa, a Espanha tem a posse da bola, tem o controle do jogo, mas não consegue ameaçar a Itália nesse segundo tempo da prorrogação, larga no pé do Rodri Alba. Rodrigo agora com um abraço de capitão depois da saída do Busquets vem conduzindo a bola pelo lado esquerdo Dani Olmo tem a bola dominada por aqui pode fazer o levantamento deu no meio onde está posicionado o Rodri inverte tudo lança ela no pé do zagueirão Laporte. Deu mais aberta lá no Lorente. Vai tentar um cruzamento pro meio. Tira de qualquer maneira o Laporte. Agora caiu no pé do Belotti. Agora eu quero ver. Pode ser a chance do contrato. Até que ele tocou no Berardi. Pau Torres lançou o pé na frente e tira. Linda jogada do Dani Omo, De calcanhar. Deixou no pé do Morata. Pode fazer a jogada. Camisa número 7. Invadiu a grande área. Passou pela marcação. Chuta em cima do Bonucci. Ela sai apenas pela linha lateral. Olha. Se o Paul não consegue botar o calcanhar na bola essa bola chega no Berardi. Era ele contra o Náis Simon, e aí Deus que nos acuda, Vinícius. Exatamente. E aí eu queria ver o que, que ia acontecer ali, porque ia ficar na cara do gol o Berardi contra o Náis Simão. ia ser bem legal a, a disputa entre os dois para ver se ia rolar o gol ou não da Itália. É isso aí. Agora fica com a bola trabalhada por ali a Espanha. Tá dominada lá pelo lado direito, de Moreno vai tentar o cruzamento. Eles ainda não aprenderam que não dá certo. lá, cai nas mãos do goleiro de Nora numa. Fica com a bola dominada por ali o goleiro Camisa número 21 da Itália. Sem muitas dificuldades por ali. O pessoal da Espanha já começa a se preocupar nas arquibancadas. Sabe que tá perdendo oportunidades de matar o jogo nessa prorrogação. A Itália claramente já quer levar ela para os pênaltis. Fica com a bola dominada o capitão Kielini. Kielini tem a bola por ali, marcado de perto pelo Pedri. Dá o um balão para frente o Chielini. Se ela chegar, tem perigo. Briga bem por ali o Belote. teve lá mais atrás. Tentativa de chegar na desk. E o Belotti pode pedir música no fantástico, é o terceiro impedimento tosco dele na prorrogação, Vinícius. Exatamente, já pode pedir uma musiquinha aí no fantástico, né? Pode aparecer no domingo na TV o glorioso Belotti que mais uma vez estava em condição de impedimento isso só na prorrogação, Pedro. Nossa Senhora, Vinícius, e esse número de passes aí, essa diferença leve. 812 passes contra 255. O, 200, o 212 para a equipe da Espanha contra o 255 da equipe italiana é muito passe e é a superioridade uh, tática, dá para dizer assim, da equipe espanhola, né? Não tendo tanta efetividade, né? apesar das falhas muito bem postadas, como sempre, a Itália. Mas a Espanha é muito melhor nessa condição de ter a posse de bola e, infelizmente, não conseguiu fazer o gol, uh, não conseguiu fazer a virada à equipe espanhola. Mas ainda tem uns minutinhos aí, né, Pedro? Ah, tem uns bons minutinhos aí. Pode produzir bem aí ainda a equipe da Espanha, que realmente tem a bola, mas não consegue agredir os italianos. tentativa de fazer abertura. Bernardes, que aparece bem aqui para ajudar no corte, deu ela na frente buscando o Berardi. Chuta em cima da marcação do Cordial. ela sai apenas em linha lateral. 11 minutos e 43 já disputados deste segundo tempo da prorrogação de um para a Itália, um também para a Espanha. Estamos indo para as penalidades máximas para a maior fábrica de heróis e vilões do futebol. Está chegando aqui para este Itália Espanha nessa semifinal de Euro. Tentativa de ligação direta por ali pelo lado da Espanha. Paulo Torres mandou ela em direção ali linha lateral para ser cobrado por Rafael Tolói. Tolói já se posiciona, vai fazer a cobrança da lateral pelo lado direito de ataque da Itália. Posicionado ali perto da grande área, Rafael Tolói Tentou mandar a bola na frente, mal demais para ali. O Toloi deu de presente para o Dani Olmo. Tentou sair jogando o Morata, subiu demais o O e vai ter cartão. Vai ter cartão, deu uma patada no peito do Morata por ali. O Bonucci, cartão amarelo bem aplicado para a equipe da Itália. Falta marcada, Vinícius. Falta marcada ali, né? O Bonucci foi firme. Olha, firme, eu tô sendo legal com o Bonucci, né? Pra cima do Morata. Foi forte ali o jogador da equipe italiana. Surpreendendo zero pessoas também, né, Pedro? Sempre vai forte ali é. o Bonucci. Cada enxadada é uma minhoca e dessa, dessa vez saiu várias minhocas ali e um cartãozinho amarelo pro O Bonucci. Tá terminando a prorrogação. Um a Itália, um a Espanha, Pedro. É isso aí. Vamos nos encaminhando para os pênaltis. Siga com a bola dominada. A Espanha com o Paul Torres. A Fúria ainda quer impedir a agonia dos pênaltis. Quer conseguir o seu gol ainda nessa prorrogação. Faz a inversão. Gerardo Moreno, lá pelo lado direito, pode tentar fazer o levantamento na área. Prefere ela curta, onde está posicionado o Lorente. Rodrigo, tem a bola dominada. A equipe da Espanha troca passe no sistema ofensivo. Fica com o Paul Torres. Paul Torres tem a bola dominada. Vai avançando, vai ganhando jardas a favor da equipe da Espanha. Conseguiu um bonito toque para o Pedro e deu no oh, Mutira de qualquer maneira o Locatelli. Dá um balão para fora por ali. O camisa número 5 da Itália bola para o mato, que é jogo de campeonato e é um campeonato muito importante. É uma semifinal de Euro. E a lateral para ser cobrada para a Espanha na figura do seu capitão, do seu pequeno capitão, o Alba Fica ali na lateral esquerda o Alba Lateral também do Barcelona histórico, lateral do Barcelona de muitas Champions League. Ele que jogou também no título da Espanha de 2010, não como titular, mas fazendo sempre, estando presente nessa seleção, essa já gloriosa seleção da Espanha que vai pegando a tetracampeã do mundo, Itália, pela frente e vamos indo para a prorrogação 14 minutos da prorrogação e quem tem a bola é a Espanha, fica com a bola por ali Thiago Alcântara, tentativa de uma ligação aberta na frente, buscando o Lorente ela vai forte demais apenas pela linha de fundo a gente reclamou que o Luiz Henrique não tinha botado o Thiago Alcântara, ele botou e o Thiago Alcântara tá dando razão ao Luiz Henrique o Vinicius é, exatamente, tá fazendo a gente passar por palhaço na transmissão, dizendo que queria... <laughs> Thiago Alcântara, que é qualidade, isso, e nada, até agora não fez nada, né? Não tinha muito tempo, mas enfim, vamos ver se, se redime no pênalti, porque ele é batedor de pênalti. Ele é batedor de pênalti. Provavelmente vai ser um dos batedores da equipe da Espanha se a gente for para as cobranças de pênaltis. 20 segundos separam! O futebol do fim da prorrogação e possivelmente o início da cobrança dos pênaltis. A falta já é marcada do Thiago Alcântara em cima do Locatelli, ali no campo de ataque da Itália, lá pelo lado esquerdo de ataque italiano, próximo, Rente a linha lateral do gramado, o Juizão preferiu dar ali apenas um lateral que vai ser cobrado pelo Chiellini, braços fortes de Chiellini, lança a bola na frente, buscando o Belote. já batemos os 15 minutos, pode acabar a qualquer momento por ali, o Felix Blitko na pita fim de papo na prorrogação teremos agonia teremos agonia, teremos tensão, é hora das cobranças de pênalti Vinícius é, como tu disse antes, né? É o maior criador de heróis e vilões que pode se ter no futebol, né? Agora todo mundo vira. O pessoal, o pessoal vem, né? O pessoal vem aí dizendo que é eu na transmissão, é certeza de pênalti. Não, pode ter certeza que domingo é pênalti, certo? Não interessa quem for e contra quem. Vai ter pênalti, é certo? Aí. No domingo. Mas é, é isso aí. Agora é. Não, eu não acho que não. Eu tenho uma opinião. Que pênalti para mim não é loteria, é, é competência, né? Tanto do goleiro quanto do batedor. Um só tem que ser mais competente que o outro para ter êxito na, na hora da cobrança. Mas, enfim, as duas equipes, nenhuma dá para dizer que foi superior, que os pênaltis não são uma não são algo que não deveria acontecer, porque nenhuma equipe foi muito superior à outra. As duas equipes foram iguais durante a, par, a partida inteira, e agora na lição do, dos pênaltis, vamos ver quem é que tem mais tranquilidade e competência. Para garantir o, a classificação até a classificação para a final da Eurocopa. eu posso te garantir que vai ter torcida aqui em casa, viu, Pedro? É, o pessoal tá, tá um fire aí, o pessoal de Caxias mandando suas energias positivas para o pessoal da Itália. A gente já vê ali o Luiz Henrique com a sua prancheta. É, o último que usou a prancheta foi mandado para casa, tem que ficar esperto aí, o, o Luiz Henrique. É. O pessoal não tá gostando muito da prancheta, estão quebrando as pranchetas dos coleguinhas. Pessoal, a Itália já terminou a sua reunião. O Nais Simon fala com o preparador de goleiro, já se prepara para mais uma cobrança de pênaltis. Ele, que foi um dos heróis da classificação da Espanha no último jogo, pegando dois pênaltis da Suíça, e agora vai de novo enfrentar os batedores, dessa vez os batedores italianos. É o a maior fábrica, né? eu, eu gosto dessa frase porque ela para mim resume perfeitamente é o que é os pênaltis. A maior fábrica de heróis-vilões, por quê? A gente elogiou muito, por exemplo, o Dani Olmo, que jogou muito bem o jogo inteiro. Aí ele vai bater o quinto pênalti, manda a bola na arquibancada. Pronto, o Danielmo já virou um vilão. O Danielmo já é uh, pessoa não grata Perfeito. na Espanha. Entendeu? Isso é comum. O maior exemplo disso é Roberto Baggio. Herói da Itália, hoje em dia já de novo vangloriado. Mas assim que acabou a Copa, em que ele manda o pênalti para a Lua, ele tinha sido um dos melhores jogadores da Copa até ali, era um dos melhores do mundo na época, ficou muito malquisto dentro da Itália por um certo tempo. Depois ali. Claro, passa o tempo, se bota um pouco isso uh, na balança, tu consegue preparar, mas o torcedor é passional. E ele viu o cara que mandou a bola para longe, o vilão é ele, é culpa dele que se perdeu a Copa. A gente sabe que não é assim, mas é a verdade, o torcedor é passional e o torcedor é sempre soberano. No futebol, os dois capitães já estão ali conversando com o Félix Bridge, e para quem tá envolvido é uma agonia, mas para quem não tá, é uma delícia. Vinícius. Ah, sem dúvida nenhuma, né? o mais legal de tu assistir... Uma conversa de se o teu time não está envolvido, a tua seleção, enfim. Né? E hoje a Itália e a Espanha disputando, a gente vai uh, reportar, narrar, comentar essa decisão ali. Está rolando uma resenha bacana entre o Jordi Alba e o Kierini ali. Estão conversando ele tá discutindo, ali. Eles estão tá discutindo a moeda. Isso. Eles estão discutindo a moeda ali com quem humano, né, que está apitando a, a partida hoje. Então. As duas equipes ali estão... Agora é aquela hora de ter tranquilidade, de ter sabedoria, de ter mais uh, qualidade também, por que não? para poder bater o pênalti e ver quem é que vai ficar com essa vaga na final. Mas é... Vai ser tensão até o final. É isso aí. Agora o cumprimento dos goleiros, né? O cumprimento dos personagens isso. maiores das cobranças de pênaltis, que é os únicos que não mudam. Os batedores giram, mas quem defende a meta é sempre o mesmo. donaruma de um lado, o lá do outro... O Kiesra vai ali falar com o Quelini. Muita atenção. Atenção é palpável no estádio de Wembley. O Lucas que tá lá depois pode dizer para a gente, né, se tá palpável a atenção no estádio de Wembley. Mas o Nai Simon e o Dona já conversam por ali com o Félix Pritch, né? Os dois jovens goleiros, né? São dois goleiros que começaram agora a sua passagem nas seleções e eles que tentam preencher luvas muito grandes, né? De um lado, o. O Donnarumma tenta preencher as luvas de Jean-Louis de Buffon, mas também tem que levar em conta o peso que é do ser goleiro da Espanha depois de Casilhas, né, Vinícius? Ah, sim, é muito difícil tu substituir Iker Casilhas, né? O goleiro campeão do mundo, campeão de duas Eurocopas, então é complicado a, a situação do Nice Bom, Tem se virado bem, né? Teve uma falha, mas não deixou se abater e segue o baile aí nessa decisão de pênalti que vai começar, Pedro. E vai começar a decisão de pênaltis. Locatelli já tá posicionado para bater o primeiro pênalti a favor da equipe da Itália. O Nascimento no centro do gol. A torcida italiana não quer nem ver. A torcida italiana não querem nem ver. O Simon corre em cima da linha, não fica parado no meio do gol, se movimenta. O Locatelli vai ser autorizado. Parte para a bola, o camisa 5 da Itália. Bateu o Espanhol! A primeira batida não foi boa. O Locatelli mostrou o canto que abateu. O Naisimon busca a bola! 0 a 0 O primeiro pênalti não entra, Vinícius! É, o Locatelli mostrou o local da batida. O cima foi ágil e fez a defesa 0 a 0 E vem aí Dani Olmo. E vem Dani Olmo. Destaque na partida a favor da Espanha: o grande cara. Da seleção, espanhola se no jogo de hoje, ele que para mim foi um dos maiores responsáveis por trazer a decisão para os pênaltis. Está posicionado por ali o camisa 19 da Espanha. Dona Aruma abre os braços no meio do gol. Daniel motorizado autorizado para batida para fora! Eu ziquei o Daniel. Cara, tu, que bola o de cristal, hein, Pedro? Os da Espanha, mas eu ziquei Daniel Eu falei, imagina se o Daniel pega e manda a bola por cima do gol, longe da meta. E foi categoricamente o que fez Daniol. Pegou com a perna esquerda, mandou um balaço para cima. Ele tentou mirar o ângulo, mandou forte demais. 0 a 0 depois das primeiras cobranças. E vem Belotti para bola, Vinícius. É, só errou o pênalti, né? Tu falou que era o quinto, ele foi no primeiro. E a torcida italiana, na hora, tirou o sarro da tua cara aqui em casa. <laughs> é, pois é, né? Acontece. Vem Belotti para a batida. O centroavante tá na bola. O Nascimento se movimenta em cima da linha. Belotti na corrida lenta foi pro chute golaço! Gol da Itália. André Belotti bota na rede, abre o placar. Um uh, para a Itália, zero para a Espanha nos pênaltis. Um pênalti indefensável, Vinicius. É, aquele pênalti forte na bochecha da rede, indefensável para o goleiro, o Simon, que foi no, no canto certo, mas dessa vez não conseguiu fazer a defesa. 1x0 para a 0 Itália. Vem a Espanha na cobrança, Gerard Moreno. Vem Gerard Moreno. Ele que foi fundamental na bela campanha do Villarreal Real esse ano, campeão da UEFA Europa, ali em cima do forte Manchester United. Vem para a cobrança da bola. O camisa 9 da Espanha. Gerard Moreno correu, bateu! Gol! Uai, o jogar Moreno bateu bem. Bateu a bola alto, Dona Norma também acertou o canto. Chegou a encostar na bola os goleiros. Também. Os goleiros também acertou o canto do Dona Aruma, mas foi forte demais para ele pegar e vem aí o zagueirão. Vem aí o zagueirão. Foi bem ali o do Dona Aruma, quase fez a defesa, mas tá tá bem os goleiros também atentos na a partida. Bonucci vem pra bola. Bem noite. Leonardo Bonucci, camisa 19 da Itália, na bola. Um dos mais experientes dessa seleção italiana, se prepara para enfrentar o Naissimon. Bonucci, no alto dos seus 34 anos, corre em direção à bola. Bonucci bateu o gol! Gol da Itália, Leonardo Bonucci! Com classe, com calma, com categoria. Goleiro para um lado, bola para o outro. É assim que se faz, Vinícius. É, foi o primeiro que conseguiu tirar o Nacimão da foto, né? Conseguiu botar o Ana pro outro lado. Botou o para a direita, botou a bola na esquerda. 2 a 1 um, e vem aí Tiago Alcântara. É agora, hein, Pedro? Vem Thiago. Tiago já posicionado. Camisa 10 às costas. Já tá ali perto da bola. não olha, Ele nem olha pro Donald, ele olha reto na bola. Não quer nem saber onde é que tá o goleiro. Da Itália. Bateu rápido. Nossa Senhora! Golaço do Thiago Alcântara com nojo! Tirou da foto totalmente o Donnarumma, bateu com nojo no melhor estilo. Bruno Fernandes de bater com aquela, aquele pulinho antes de botar para rede. Olha, cuspiu uma pedra de gelo depois ali, Vinícius. Ah, sem dúvida nenhuma. uma frieza do Thiago Alcântara não deu nem tempo do Donnarumma se ajeitar. Ele já foi para a bola, correu, deslocou o goleiro e vem aí Bernardesque, Pedro. É, vamos lá, Bernardesque. É a chance de calar a boca do narrador. Mostra pra gente o que tu sabe fazer. Bernardeschi, correu pra batida, golaço! Gol! Da Zurra, Bernardeski bate bem. Que classe! Bateu no ângulo, mas né? Simon foi bem na bola. Mas aquela é mais uma das indefensáveis disse Agora o pessoal tá acertando. É, agora o pessoal acertou o pé, bateu forte, bateu firme o Bernardesque. Sem chances pro Nacimon e vem aí Álvaro Morata. O cara é do gol do jogo, hein? É. Lá vem Morata pra cobrança. O camisa número 7 tá posicionado. No meio do gol, tá por ali. O Didi O Jorginho que nem um bom brasileiro já tá lá, tá berrando pro Morata. Para o Morata pra batida! Do! -na Defende o pênalti! Eu falei! Eu cantei a pedra. A maior fábrica de heróis e vilões está em ação. O cara que fez tudo isso ser possível é o pênalti e pode dar a vantagem para a Itália, Vinícius. É, agora só depende da Itália. Se fizer, acaba uh, a Eurocopa para a Espanha dela a defesa do Donnarumma, se bem que o Morata também telegrafou onde é, o, o Morata telegrafou onde é o pênalti Pedro. Jorginho vem aí. E se tem alguém que sabe bater pênalti, é esse aí. É o Jorginho. <laughs> Exatamente. É. O Jorginho, ele é, ele é mortal nos pênaltis. Ele foi fundamental na campanha de Champions League do Chelsea, convertendo todas as cobranças batidas na Champions League e é ele que vem pra bola. Jorginho, o camisa 8 do Paraná pra Itália, bateu! Tirou totalmente o Nice Simão da foto, como disse o Lucas Ramos no comentário. Simplesmente Jorginho. Botaram o cara que sabe para bater quando precisou e ele foi mortal. Da marca da cal ele é fatal, da marca da cal ele é mortal e bota na rede e leva a Itália para final da UEFA Europa. A UEFA Euro... ah, foda-se. Para a Copa Eurocopa de 2020, meus é guris. É, eu tô louco aqui em casa, o Lucas Samos já manda que dá tá uma loucura lá em Wembley. A torcida na Itália, na casa do Vinicius, deve estar tá enlouquecida também. Enlouquecida. Então a gritaria foi forte. Com muito, olha, com muito mais tensão do que se imaginava a Itália finalista da Euro. Exatamente, né, Pedro? E um lado da final Parla italiano, né? A Itália consegue passar na cobrança de pênaltis merecido, né? Não que é isso, Pedro. Acontece, João. Até os guri. É a Ac euro. Acontece. É. é raro, mas acontece muito. É, <laughs> mas, enfim, né? O... Realmente foi uma, uma belíssima disputa de pênaltis. Foi um bom jogo. O um, um jogo não foi aquilo que a gente imaginava, mas se formos parar para pensar, foi um jogo muito qualificado. Por causa das alternativas que as duas equipes têm, os jogadores qualificados que têm, né, a organização de times que se tem. E aí, foi, foi no, como eu disse, né, nenhum time era muito melhor que o outro, mas ficou aí na, na qualidade do. Ficou no detalhe, simplesmente no detalhe foi decidido, né, nos pênaltis, o que aconteceu foi. Uh, Justo, né? Porque na cobrança de pênaltis a Itália foi melhor do que a Espanha. Então tá de parabéns à Itália que vai disputar mais uma final de Eurocopa no domingo. Agora espera entre Dinamarca e Inglaterra para ver quem que vai ser o seu rival nesta, nesta grande final no do domingo, quatro da tarde, lá em Wembley, Pedro. É isso aí. A torcida da Espanha completamente abatida em Wembley, mas também. Tem que ficar muito orgulhosa da campanha que fez a Espanha, né? Foi muito bem também a fúria, mas não deu, né? Afinal, parla italiano. Vamos ver se vai enfrentar os, os donos da casa, né? Os ingleses de Wembley. Ou se a Dinamáquina vai conseguir fazer a virada. E agora uma homenagem muito justa por ali do Lorenzo Inzini, né? O Inzini pega uma camisa 4 de Spinazzola. E o pessoal ali, ó, o que tá acontecendo é o seguinte, Vinícius. Tá o, o pessoal ali da comissão da Espanha com o um telefone, com uma ligação de vídeo, acredito que com o próprio Spinazola, que se machucou e teve que ficar de fora, e agora tá podendo comemorar com seus companheiros. A Itália, como a gente sempre diz, é uma seleção que é muito unida, né? É. Isso, isso é da, da cultura italiana, né? E essa afetividade que os italianos têm é muito forte. E eles sabem reconhecer o valor de cada, cada pessoa, cada uh, componente do grupo, e essa união às vezes supera qualquer adversidade que, tem, que se tem na, nas equipes. Então, realmente, a Itália é merecedora, fez o, uh, foi o melhor time, para mim, foi o futebol mais vistoso na primeira fase. Eu já estou falando isso desde Itália, país de Gales, que a Itália estaria na final e seria campeã, até agora eu tô, estou tô indo, né? mais ou menos bem nessa, nessa parte eu tô, tô acertando Sim. da Itália, porque realmente a Itália conseguiu aliar a qualidade dos seus jogadores com a. a qualidade dos seus jogadores com a vontade de ser, de ser campeão, de voltar ao cenário mundial na, na, nas seleções. Então, realmente, está de parabéns a Itália, que tem um grande time bem comandado pelo Roberto Mantini, e realmente tá, tá, é justo a classificação para a final. É isso aí, Vinícius! Eu sei que tu tem que sair, né? Então abre pra gente a votação não, não, já, do craque do treinado. Cancelamos. Ah, já não vamos mais, olha os guri. Já, não, vamos mais. Já falei aqui com, com o Diego, vamos quinta-feira. Quinta-feira não tá tem bom. jogo. Abre a votação, então. Quem posso é abrir a votação? Vou abrir a votação. Uh, bom, pelos 90 minutos, não tem outro nome se não for Dani Olmo. Né? Mas aí a gente tem que. Não é só os 90 minutos, é todo um contexto de, de partida, né? E aí eu vou ter que. Eu posso votar no Dona Aroma por ter pego dois pênaltis, mas aí a gente pega o contexto dos 90 minutos e pega a decisão de pênaltis, e aí a gente chega no Jorginho, não só porque ele fez o gol da decisão, mas porque ele é o fiel da balança do, de um meio-campo organizado, né? Então. O que, o que acontece é que o Jorginho consegue dar sustentação em uma saída qualificada de bola né, para a equipe da, da Itália e também consegue uh, ter a qualidade para definir um, um pênalti num momento tão difícil. Então, uh, acho que uh, o mais justo pela qualidade da, da comissão de pênalti por passar para a final a equipe da Itália e também por todo o contexto do, do jogo de... Uh, se eu ser esse cara da transição de dar o primeiro passe na saída de bola, no desafogo de uma defesa tão sólida, eu fico com o Jorginho como craque boleiro treinado. É isso aí, O Lucas traz ali um dado importante para gente na Itália: 130 uhum. dias sem saber o que é perder, mil e trinta 130, 130, <laughs> desde que começou a euro, mil e trinta dias <laughs> aí, quase três anos sem conhecer a derrota. A equipe da, da Itália, então aí, merecedora. E eu vou contigo, né? Não tem como ser diferente, né? o, o Jorginho, não só por tudo que ele fez, mas, cara, para tu ter a cara de pau que ele teve. De um pênalti decisivo, com o peso que tinha, depois de um jogo em que a Itália tinha na mão, viu escapar entre os dedos com aquele gol do Morata, segurou a Espanha na prorrogação de forma heróica, ele pegar e bater o pênalti daquele jeito, olha. É, tu, tem, tu tem que ter muita frieza, tu tem que ser muito bom jogador. E fica um abraço aí. Eu pro, é, é, é é verdade. Então, assim, não, ó. Só um Viu pra... vi o Louco Abreu. Só o Louco Abreu que Uruguai privadinho. contra a Gana, de Cavadinha. A Frieza é a mesma dele. Exatamente. Um então, abraço para quem? Um abraço para o Jorginho e também para todo mundo que falou pro Jorginho que ele não ia ter chance na seleção brasileira e fez ele se naturalizar. Abraço. Isso. Tá? Fiquem vocês aí com o Coutinho no meio de campo. Ai, Vinícius, já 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 fez a minha declaração de gratuita. Douglas. Douglas, meu Deus do céu. Do, então, tá, depois Douglas depois Luiz. dessa lembrança maravilhosa que tu me fez, vamos encerrar a, a nossa transmissão, <laughs> Vinícius. Considerações finais. Bom, grande jogo, né, por serem as duas seleções que são e por ser um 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 futebol muito vistoso, né? Qualquer futebol hoje em dia na Europa chama muita atenção, porque muita gente está falando isso e eu achava que era um pouco de exagero, mas uh, trabalhando mais com isso de assistir Campeonato Brasileiro, Copa América, e a gente fazer a times como a gente faz, né, Pedro? Uh, desde a primeira rodada, então a gente pega jogos que são mais fracos até chegar na final, que é um jogo de maior qualidade, uh, a gente vê que às vezes realmente muitas pessoas têm falado que o futebol sul-americano, não só do Brasil, mas o sul-americano, é parece outro esporte se comparado ao da Europa. E realmente um jogo abaixo do que foi né, do que a gente esperava, porque por exemplo, eu vou, vou voltar a falar, estou me tornando repetitivo, mas enfim, Bélgica uh, Bélgica Itália foi um dos melhores jogos que eu já vi nos últimos tempos. Um jogo para frente, um jogo que te, fez a, a Bélgica mudar o seu estilo de jogo, né? Uh, teve que sair para o jogo a Bélgica que é um time que mas, mas não deixa o adversário jogar e enrita o adversário até conseguir os espaços. Então a Bélgica teve que sair para o jogo e a Itália esse jogo rápido de posicionamento defensivo intenso e uma velocidade na frente para tentar resolver. Então essa, esses tipos de jogos e até um jogo hoje mais abaixo como foi Espanha e Itália, um primeiro tempo de estudo, segundo tempo de entrega, de várias mudanças táticas, de criações de jogadas interessantes, uma prorrogação que o pessoal mais se mostrou cansado do que a fim de jogar. Então realmente está de parabéns às duas equipes. Está uh, de parabéns as duas equipes e está de parabéns o futebol europeu que tem uma organização muito boa e tem um campeonato vistoso que é promovido, que é assistido, que é adorado aí por muita gente e realmente. Uh, a Itália passa, passa com méritos, fez o jogo que te, teve que fazer, agora é descansar para chegar no domingo e venha ou a Dinamarca ou a Inglaterra. A Inglaterra vem todo o peso de jogar na casa da Inglaterra, apesar que Portugal fez isso contra a França e ganhou. Mas a Dinamarca tem um bem. E a Grécia fez isso um, contra um, Portugal e ganhou também. A Grécia fez isso contra Portugal, bem lembrado. Uh, fez isso contra Portugal e ganhou. Então tem todo esse. Tem toda essa mística. Então, seja quem, quem for a, a Inglaterra por ser a, a sede da final, ou a Dinamarca pelo Ericsson, quem vier vai ser um grande jogo e quem vier tem condições de ganhar da Itália, mas a Itália também tem condições. Agradecer a todo mundo que acompanhou aí, todo mundo que compartilhou, o pessoal aí da, da rádio que está sempre junto com a gente aí participando. Um abração para todo mundo aí, um beijo a todo mundo aí que acompanhou a gente. E que venha a final e amanhã tem mais jogo, né, Pedro? É isso aí, amanhã tem mais jogo? Amanhã a Inglaterra e a Dinamarca se enfrentam. O Léo vai estar tá na, na ração, eu vou estar tá nos comentários junto com o Lucas Ramos. E se tem eu e o Lucas Ramos, já prepara que, né? Vamos mais longe. Prorrogação, certo? Prorrogação, pelo menos tem. Se o, se o Vinícius estiver nos comentários, a gente vai para os pênaltis também. Fica aí a, a pressão. Não, amanhã Mas não enquanto tô. isso, então, a gente. Então enquanto isso a gente vai curtindo então essa vitória da Itália, porque, ó, essa aqui, ó. Essa aqui já tá na final. Vamos ver quem é que enfrenta ela. Um abraço para todo mundo. Muito obrigado pela sua paciência, pela sua confiança e pela sua audiência. Amanhã tem mais euro para gente definir então quem vai ser a adversária da Azura na grande final. Um abraço.